Já vai entrar no vídeo. Eu vim atrás da sua mãe. Ah, mas ela tá aí já. Ah. Bom dia, dona Mitsuko. Posso entrar? Que pode aparecer assim, não? Vai aparecer. Ainda seguidores, mano. Vai aumentar. Pontual, hein? Eu sou pontual, nossa. Quando chegou um minuto, eu já vi aí. A senhora vê, né? É porque eu imagino que a senhora também é pontual, então eu não quero decepcionar, né? Levantei 5 horas hoje. Eu também. 5 horas. Ohayou. Ohayou, daimasu. Dona Mitsuko, eu trouxe um presentinho pra senhora, porque a senhora... Licor de figo que a minha mãe faz. Ah, é? É. E isso aí é pra gente tomar um pouquinho só, viu? Ah, é, não vai tomar muito, que eu sei que a senhora gosta, né? É. Não, mas quando eu gosto, eu tomo um pouco a pouco. Toma um pouquinho, né? Mais longo tempo. Muito obrigada. Deixa aqui. Pode entrar, por favor. Dona Mitsuko, eu já tomei café, já. Já? É isso que a senhora ia perguntar, né? É. Quer tomar mais um chá de hibisco, pelo menos, ou não? Acho que não. A não ser que a senhora não tomou café. Não, eu já tomei. Eu também já tomei. Ah, então tá bom. Onde que a gente vai conversar? Aqui. Lá fora? Você pode. Vai. Onde a senhora ficar melhor? Como que eu sou curioso, eu já vou perguntar do pão. Tô vendo que ela tem um pãozinho integral aqui. Esse pão acho que é da... Da onde que é? Do Bruno? É, lá no Guirra. Alguém que faz pão lá? Ah, lá no Guirra. É. Tá certo. E o Leandro não pôs isso aí? É, eu sempre tô atrás de pão integral, apesar que eu faço também, né? Cuidado com... Ah, pode deixar aqui, eu tô muito tranquilo. Que me de levação. Ontem, passei tão... Que coisa dolorida. Bom. Aqui é sempre gostoso, né? É. Dona Mitsuko, eu só tenho que ficar pertinho da senhora, porque a senhora fala baixinho. Uhum, então, eu vou ficar pertinho. A senhora não fica assustada. Esse aí é o seu lugar? Tá bom. Não, não. Não, a senhora vai ter que ficar confortável, muito confortável. Esse, quer puxar esse? Mais confortável. Pra pode você. Ser, pode ser. Aí pode outras ser. A senhora, primeiro a senhora se instala, depois eu vejo como que eu fico. É, vou buscar outra. Aqui as plantinhas da dona Mitsuko. Ela tem um jardim lá embaixo, que ela planta muita coisinha. Não sei se ela vai mostrar hoje. Isso, a senhora senta e daí eu me instalo pra ficar. Esse negócio de carnaval aí. Incomoda a senhora? Se incomodar, a gente tira. Vamos tirar, né? Vamos tirar então, pra senhora não é bom, né? Faz parte, né? Eu acho que tem que pegar pelo cano aqui, ó. É aqui, né? Isso. Pronto. Dona Mitsuko, a senhora sabe... Diga. A senhora sabe que eu estava assistindo um filme japonês ontem? É sobre Maiko. A senhora sabe o que é? É uma escola para geishas no Japão. Maiko-san. É, eu não sabia. É muito interessante, né? No Kyoto, né? É, Kyoto. Isso. Esse tempo de... Isso, é isso mesmo, é. Então, eu não... Foi por acaso. Ah, é. Eu não estava me preparando para encontrar a senhora. Mas é muito interessante, né? Como que existe no Japão tantas tradições, né? É. Nossa, no Japão ainda tem tradições muito. Que atualmente, né, jovens... É. Nem sabe disso. Nem sabe. Mas, então, na televisão mostra. Tá certo. Eu acho aqui no Brasil a gente não é tão ligado na tradição assim, né? Parece que a gente gosta mais das novidades, né? Eu acho. É. Não tem como... Fala que tem tradição, mas para mim... É diferente. Eu acho que no Japão vocês são mais apegados à tradição. É tradição de 500 anos, assim, milenar, aquela luta esportiva, isso, né? Isso mesmo. É tudo muito, muito. Bom, dona Mitsuko, vamos apresentar a senhora. A senhora já apareceu num outro vídeo lá na Fazenda Guirra, muitas pessoas já conhecem, né? E eu queria que a senhora falasse um pouquinho a sua idade, onde que a senhora nasceu, o seu nome,
Vamos contar lá atrás dos seus pais. Ah. Eu não sei se eu deixo a senhora ir contando e se precisar eu faço alguma pergunta. Onde eu nasci é no interior do estado de São Paulo, no noroeste do estado de São Paulo. Uhum. Lugar chamado município de Mirandópolis. Só que antigamente se chamava de Segunda Aliança. Lá tinha a Primeira Aliança, Segunda Aliança e Terceira Aliança. Uhum. Essa aliança era de colônia japonesa. Vieram para Santos e já diretamente para lá. É lá que eu nasci. A senhora nasceu lá. O ano que a senhora nasceu? Eu nasci no dia 5 de outubro de 35. De 35. Então 35. A senhora vai fazer 87 anos esse ano? É já isso? Fiz 87. A senhora... Vou fazer 88. A senhora vai fazer 88? 8. Agora é em outubro, né? Dia 5 de outubro. Que beleza, viu? E eu já devo ter perguntado para a senhora, mas como é a sua saúde hoje? Tantas dores que tem por aí, mas não tô ligando mais, é pela idade. Aceito. Aceita, né? Tá certo. Mas então, mas a senhora faz alguma dieta especial, toma remédios, aqueles de farmácia, alguma não, coisa? Não, remédio nunca tomo. Às vezes, quando eu tenho uma dor, que faço alguma coisa diferente e não aguento, aí eu tomo um Dorflex. Só. Eu não tomo nenhum remédio. Não é que o médico não receita, ele receita, mas ele... Quando ele receita, bom, esse médico não vai gostar. Ele fala assim. Eu sei que não. Eu faço exame, tá tudo certo, né? É. Aí ele fala assim: olha, a senhora devia tomar esse remédio para pressão, para baixo, não sei o que, não sei o que. Então, tá. Tanto remédio que ele fala. Pela sua idade, prevenção. Ele fala: é bom tomar. É, pode levar aqui da UPA, eles falam. É. Mas eu vou falar, não falei que não tomo, mas não tomo não, porque essa prevenção eu acho que a gente faz com a alimentação, não é? Concordo plenamente, é isso mesmo. Eu não quero tomar remédio. Uhum. E qual é essa alimentação que a senhora faz como prevenção? Ah, tudo da natureza, né? Verdura, mais legumes, verduras. Eu como carne também, gosto também. E... arroz não falta. Arroz não pode faltar, não, né? Pode. Arroz sim. Branco. Coisa de missô sempre. De missô sempre. Eu praticamente eu como o que tiver aí. O que aparecer aí. Então, a senhora está falando que come de tudo, pelo de jeito. Tudo, mas eu acho que existe uma sabedoria, é da gente saber o quanto a gente pode comer e se aquele alimento naquela hora é bom pra gente também. Não vai comer tudo a qualquer hora, não, né? Não tomo qualquer hora. Eu tenho almoço e a janta. Entre eles, uma fruta, assim, sabe? E hoje, por exemplo, a senhora tomou café da manhã? Tomei chá de hibisco. Que mais? Só por enquanto. Daqui a pouco eu como uma banana, alguma coisa. Então, mas todo dia é igual? É, uma banana ou alguma fruta. Alguma fruta, né? Ou faço tapioca com ovo cozido. Essas coisas. A senhora não falou uma coisa. A cervejinha. Bom, isso aí não falta, né? A senhora esqueceu desse aí, né? Isso aí, quando trabalho muito, muito, que tem um dia de calor, assim, dá uma vontade, tomando. Isso eu tomo. Aí a senhora toma o quê? Uma latinha? Uma latinha. Uma latinha, né? Se meu filho fizer companhia, a gente vai dois. Ah, vai dois, não. A senhora tem alguma marca de cerveja que a senhora gosta ou não? Ou qualquer uma? Não, qualquer uma não. Geralmente eu gosto desses... lá no... como chama? Lá embaixo, no final de semana, tem um senhor que faz uma cerveja muito boa. Artesanal. Artesanal. Ah. Mas não é sempre, não. Esse é muito caro. É muito caro essa. E a garrafa maior. Então aqui eu tomo uma assim, aquela do americano, o Rankin. Tem vários, né? Tem vários, tá certo. Ô, dona Missuco, então, vamos voltar lá pra trás, de onde que a senhora nasceu, né? Meus pais vieram de Nagano, meu pai. Isso, Nagano vamos Ken. Falar deles agora. Nagano Ken. Uhum. E veio solteiro. Minha mãe é de Kyushu. Casaram aqui. Casaram aqui? No Sim. Brasil. Uhum. E o que eles faziam? Trabalho? Trabalho, ele veio pra... Quer dizer... Naquela época, antes da guerra, o Japão era muito pobre, muito pobre. Aumentou a população, mas não tinha importação nenhuma, né? Então, era muito pobre. Então, o governo falou assim, olha,
quem quer ir para o Brasil, vai, lá vai ter árvore de ouro, ouro preto. Olha. Que dá muito dinheiro, que era o café. Uhum. Aí nessa época eles vieram, para mim foi enganado. É. Só vieram gente que passava fome lá. Aí meus pais vieram, só que tinha que vir casal e mais uma pessoa para trabalhar. Não podia trazer criança assim, sabe? Pequeno. Sei. Então veio com a irmã, mais uma pessoa, né? Assim veio. E aqui ficou trabalhando, mas trabalhou mesmo, sabe? Tinha Mata Virgem lá para a Aliança, tudo. Cortaram o matalho, plantaram. Nessa época, o governo japonês ajudava, assim. Tinha tipo de cooperativa, que acho que mandava semente, verdura, porque eles não sabiam nada daqui, né? Só tinha sapé, não tinha semente, não tinha nada. Era planta diferente, né? E eles foi plantando, tirando semente. E a única coisa que eles ofereciam antes que era a linguiça. Linguiça? Mas meus pais que não comiam, porque aquele cheiro, diz que não está acostumado, não está, né? Acostumado, é. Então ia para o rio, pegava aqueles peixinhos cará, aquele lambari. Pequena lambari, enfiava nos pauzinhos e deixava em cima do fogão para tirar, defumar, né? Defumar. E comia essas coisas. Aham. Uhum. Então, essa vida, tá. Esse lugar que seus pais trabalhavam, era administrado por japoneses ou era administrado por brasileiros? Não, acho que a colônia japonesa, eu acho, né? Também não sei bem. Não tem certeza. O governo do Brasil deu para administrar para os japoneses. Ah, tá. É. Então era tocado por japoneses mesmo. É, eu acho que o governo provavelmente japonês, né? Porque como mandava a imigração para cá, né? Então eu acho que acontecia isso. O que mais que eles contaram para a senhora? A viagem foi difícil na viagem? Demorou muito tempo? Ah, sim. O que eles pensavam que ia encontrar, né? Então era completamente diferente. Chegou, eles completamente diferentes diferente do que pensavam. Do que falou, né? É. Acho que veio todo animado, né? É. Ah, mas chegou aqui, de Santos mandou para o interior. Gastava 2 dias para chegar. De trem? Não tinha casa nenhuma. É aqui que vocês vão trabalhar. Fizeram casa de barro, como sabe, sei que lá. E arrumaram uma dia, né? Ele estava pobre, né? Pobreza. Uhum. Faz tudo, né? Pobreza, a gente se vira, né? Se vira. É. E a alimentação, catava tudo mato, como eu falei, né? Picão, sei o quê. Todas essas coisas que deu para comer, comia. Então, eu queria saber como que eles descobriram, né? Será que eles perguntaram para o brasileiro? Porque as plantas eram diferentes daqui, né? É diferente. Mas eu acho que o pessoal do Japão está tão acostumado a comer as coisas do matinho, da natureza, da época. Sei. Eles pegavam... E quando vê que algum bicho come, porque não é venenoso. Aham, ele vinha por aí. Que interessante. Frutas, né, que o passarinho come, que o macaco come, tudo dá para comer. Uhum. Então foi assim, eu acho que foi assim. A senhora acha que foi, né? É, deve ser isso. A sua lembrança, dona Mitsuko, a primeira lembrança da casa que a senhora cresceu, como que era? Ah, era casa de barro. Mas era gostoso. Casa de... Eles cortavam... No Japão faz com palha de arroz, né? Como aqui não tem, eles cortavam sapê, picava e misturava com aquele barro vermelho e tacava... É tudo de bambu. Isso. Tacava assim para fechar. E ficava muito tempo, sabe? É, dura bastante, né? Dura, dura. Nossa, eu fui criado em umas casas assim. Uhum. A cama era de tábua, né? Cama de tábua. Cama de tábua. Colchão eles faziam com várias coisas assim, no pano e dormia ali. É, com esses... Mas tudo, para mim, tudo muito gostoso. A senhora tem boa lembrança desse tempo, então? Tem boa lembrança, Quantos irmãos que vocês eram, entre homens e mulheres? Eu tenho dois irmãos e 3 irmãs. As 3 estão vivas ainda. As 3 estão vivas? Os 2 já foi.
A senhora tá, é mais velha, mais nova? Eu tô do meio. A minha irmã mais velha tá com 90 anos. Olha, tá com 90. Eu vou fazer 88 e outra tá com 86. 86. Os mais novos que morreram. Uh-huh. É. Ah, os mais novos? É. Os homens morreram, os homens. Então? Um morreu de acidente quando tinha 30 anos, né? Uh-huh. E o outro morreu com 76. Ele bebia muito. Bebia muito, tá certo. O que, que a senhora lembra do dia a dia, né? Como que era? Acordava que horas? O que comia? Não, acordar desde criança? Isso, é. Meu pai era muito rigoroso. 5 horas tinha que levantar. Ah. E não podia sair sem pentear o cabelo, sem trocar roupa, sabe? Ele queria ver direitinho. Bonitinho. É. E primeira coisa, a gente tinha uma bomba de água que tinha que puxar, né? Era um poço, então? É, era um poço. E fazia isso já de certa idade, né? Porque quando pequena era poço que minha mãe fazia isso. Tá. Não deixava chegar perto, porque era fundo. Perigoso. Agora, que eu lembro, eu ajudava toda manhã a fazer isso aqui. 600 vezes para encher o tanque. Dava 600 vezes. Hoje eu, amanhã é outra, é assim. Aham. Uh-huh. Ô, dona Mitsuko, vocês falavam japonês nessa época? Até 10 anos eu falei em japonês. Só japonês? É. Porque a intenção do meu pai era ir embora para o Japão. Uhum. E quando tinha 10 anos, 45, estourou a guerra, né? Acabou. Aí começou a falar assim, agora não adianta. E começou aquela época de Heisen. Quem fala que o Japão perdeu, vai ser morto. Nossa. Tinha colônia, assim, sabe? Dentro da colônia? Dentro da colônia. Quem falasse que o Japão perdeu era morto. Assassinado? Era assassinado. A senhora lembra disso? Eu lembro. Eu tinha 10 anos. Em 1945, né? Quando acabou a guerra. É, acabou a guerra. E meus pais nem sabiam que acabou, né? É. Mas ninguém sabia. É, porque só tinha rádio e era difícil, né? E as pessoas que acreditavam que o Japão não perde, que ganhou, eram aquele, como que chama? Adepto ao imperador. Sim. Guardava tudo que do imperador, foto, tudo. E se você falar que perdeu, não está respeitando o imperador do Japão. Entendi. Tinha aquilo na alma, né? Eles não acreditavam, não, né? Não acreditavam. Aham. Uhum. Aí é o que aconteceu. Tinha muitas pessoas que viviam escondidas, fugindo naquele lugar, naquele bairro, sabe? Mas os vizinhos eram tudo perigosos. Até colega da escola se separou tudo. Ah, olha, colega da escola. E a escola só tinha descendentes de japoneses? Japonês. Não, tinha brasileiros também. Ah, tinha também? Ah. É. Aí é o que aconteceu. Ah, meu pai... Ele queria saber do Japão, porque ele deixou os pais para lá, né? Aí, do Japão, conseguiu falar com ele. Mas conseguiu porque eu acho que o consulado queria que entrasse em contato com o Japão. Os japoneses daqui. Daqui. Porque não estavam sabendo nada. E pelo rádio, será que foi? Não, não pelo rádio. Não? Sabe o que foi? Não. Acho que avisou o Japão. O consulado avisou, olha, seu filho está lá no Japão, tal lugar. Mandou foto, né, para ele. Eles que faziam. Aí um dia veio realmente a mãe dele e pai na foto. Até eu tenho essa foto aí guardada. Ah, eu quero ver. É? Ah. Tinha foto. Aí, o que aconteceu? Meu pai... E como eles, naquele frio, com sandália, não tinha roupa nenhuma, os dois magrinhos, né, já de idade, aí ele pegou, a gente tinha uma lojinha também, né, uma flanela, sabe aquela? Eu sei flanela, que é. Flanela antiga, fez bastante flanela cortadinha para fazer agasalhar, para cobertura, né? E mandou para Japão. Oh, e chegou direitinho. Chegou? Se for hoje, não chega. Mas antigamente chegava, porque o japonês ajudava a mandar. Nossa, dona Mitsuko, eu estou emocionado com isso. É. Por quê que o governo ajudava a fazer isso? Porque queria que o japonês do Brasil acreditasse que o Japão realmente perdeu. Uhum. E tinha japonês que era contra. Sim. Né? Até recentemente, acho que tem gente que não acreditava. Então... Daí a pouco, os pais dele, meu, assim, né, tirou foto
E mandou com aquela flanela, com aquele estampa, tudo igualzinho que ele mandou. Assim. Também eu tenho essa foto. Uhum. Aí meu pai acreditou e mostrou para os vizinhos. Cadê os vizinhos? Cortaram toda a amizade. Cortou a amizade por causa disso? De família. A mesma vizinha, minha mãe era amiga dessa senhora. Uhum. Não podia cumprimentar. Eles não deixavam. Fechava a janela. E a gente na escola, era amigo da mãe, também não via mais. Acabou. Até hoje eu tenho saudade daquelas crianças, a gente brincava, né? Mas eu não esqueço o nome. Mas a senhora não esquece o nome? Ah, acabou. Pode falar. É assim. Lembra, fala o nome delas, das suas amigas. Ah, mas hoje ela nem está viva mais, né? E ah, eu não... Como é que a senhora sabe? Eu sei. A senhora sabe que já morreram? É, já morreram todas. A maioria morreram. Ah, mas a senhora está viva aí. Pode ser que tenha alguma que esteja viva. Já pensou em encontrar com alguma daquele tempo? Não, através do vídeo? A última vez que eu fui para Mirandópolis, encontrei as pessoas, mas tudo mais nova. Única que está viva, essa era a vizinha minha mesmo, né? Está com 92 anos. 92. Mas a maioria morreu. As pessoas que eu estudei junto, todas morreram. Então, já não tem muita... Tá certo. Ô, dona Mitsuko, nós fomos pro outro lado, né? Eu imagino, assim, vocês acordando cedo, né? O seu pai falando, olha, vai pentear cabelo, se arruma bem. Vocês iam pra escola, é isso? Ou vocês iam trabalhar? Não, a gente tinha que ir pra escola também. Também? Depois de 10 anos, meu pai resolveu, né, mandar pra escola. Mandar pra escola. Mas e antes, as crianças não trabalhavam em casa? Ah, mas criança era tudo criança, né? Ah, mas ajuda? Ah, sim. Ajuda... Cada um tinha uma enxada. Então, é isso que eu tô querendo saber, essa parte aí. Eu saía junto com meu pai. É. Meu pai rigoroso, mas não ficava bravo. Não, sabe? Tá. É, cada um pegava e a gente ia carpindo. Do jeito da criança, né? Uhum. E naquela época a gente... Eu tinha plantação de arroz, que essa parte não ajudei. E a gente criava, plantava algodão, catava algodão, essas coisas, fazia tudo. Como criança, mas eles mediam, dava incentivo pra gente. Falava, olha, você foi, pesou mais o algodão, fulano menos, é assim, sabe? Certo. Sempre na base de concorrência. Legal. E o que, que vocês comiam, dona Mitsuko, de manhã, antes de sair para trabalhar? Banana. Banana? Banana. Banana. Olha, tinha de monte. Eu pensei que vocês comiam gohan, arroz. Não, naquele tempo não tinha arroz japonês. Não tinha. Arroz brasileiro, minha mãe tinha, como que chama? Monjolo. Monjolo. Pegava arroz que eles plantavam, tinha pouco, né? Mas batia de manhã e chega à tarde, pegava a peneira para o que eles... Pra banar, Aí cozinhava esse e comia. Tá, mas aí já era o arroz brasileiro que vocês estavam fazendo, né? É. Eu não comia arroz. Mas minha mãe fazia, na época mesmo, sabia fazer saquê. Saquê doce com arroz. Ah, o que sobrava, amazake? Amazake. Amazake. Eu fiz aí, aquele, eu gostei muito desse amazake, viu? Muito bom. Então, e assim, a gente também aprendeu a fazer, aprendeu a comer. Aham. Uhum. E o ovo de ovos, né? Galinha. Ovo de galinha. Né? Então. Tá. Então, vocês comiam banana, que jeito? Cozida? Não. Banana. Maçã. Comia vários, deixava bonde. Comia o quê? E tinha umas laranjas também, né? Laranja. Mas não tinha abacate. Milho só na época. Dona Mitsuko, mas e um cafezinho, um chá? Não tomava essas coisas de manhã? Minha mãe tinha duas vacas. Ah, sua mãe tinha duas vacas, então tinha leite. Tinha leite, toda manhã ia buscar. Uhum. Mas ela não deixava chegar perto, né, porque... E quem que ordenhava as vacas? Quem que tirava leite? Minha mãe mesmo. Ela mesma? Minha mãe, meu pai, né? Uhum. É isso. Eles tiravam leite, então vocês tomavam leite com banana. É isso? Leite. Basicamente. Basicamente. De café leite, da manhã. De café da manhã. Às vezes ela fazia pandeló. Ah. No fogão de lenha, deixava pronto, né? Aquele farinha de trigo antigo, era melhor, viu, a farinha de trigo antiga? Farinha de trigo antiga, hoje, né? Eu acho que a farinha de trigo não tem muito. Não é igual. Não é igual. Ah. Antigamente ela fazia. E
Açúcar era açúcar mascavo, só que tinha. Aquele escuro, né? Escuro. Dona Mitsuko, a senhora sabe que dá pra comer banana verde e é muito parecido com batata, né? A senhora já comeu isso? Não, eu como banana seca. Seca? É. Tá. Desidratada. Desidratada. Verde, né? Então, essa banana verde, se a gente pode pegar ela em qualquer ponto de maturação. E faz igual. Vocês não usavam isso, comer assim? Não, não. Que interessante. Usava. Tá certo. Então, tinha que madurar, porque falava que não dá pra comer. Não dá pra comer, e né? E não sabia também, né? Então, vocês comiam isso de café da manhã e saíam pra trabalho. Vocês voltavam pra casa pra almoçar ou levavam comida? Não, voltava pra casa. Era perto, então. Aí era feijão, misoshiro. Até miso minha mãe fazia. A sua mãe fazia miso. Shoyu não. Shoyu também fazia, se tirava do miso, né? Aquele caldo. Aquele caldo, tá. E aí, vocês comiam, na hora do almoço, arroz, feijão, misoshiro? Misoshiro, ou aqueles peixinhos secos, né? Ah, os peixes secos, as verduras do mato. É, verdura do mato. Tudo era muito gostoso naquela época. Mas plantava, dona Mitsuko? Vocês plantavam uma couve, um alface? Era muito difícil, porque o lugar é seco. O lugar era seco? Não tinha, eu era longe. Alface, sem nem pensar. Nem pensar. É. Aí tinha essas que chamava... Como que chama? Que Okinawa come. Nigagori, aqueles amargo. Essas coisas a gente comia. Amargo? É. Nigagori? Nigagori, lá no Okinawa chama goya. Ah, o goiá, eu sei. O goiá, ele é parente daquele melão de São Caetano. É, então. É, só que ele é bem amargo, né? Bem amargo. Mas até hoje eu faço com miso, com... A senhora faz. A senhora tira o amargo? Lava? Não, não tiro. Faz amargo mesmo. É, amargo mesmo. Mas não fica tão... Mas é muito bom isso aí. De onde que veio esse nigagori? Será que veio com eles na viagem? Eu acho que sim. A semente, né? Porque o primeiro semente de nigagori... Foi assim, eu estava... Quando comecei, entrei da escola aos 10 anos, tinha um senhor de idade japonês que tinha cafezal já ali. Olhei assim, eu vi bastante amarelinho pendurado. Eu entrei de fininho, catei. Entrei de fininho, é bom. Catei, né? Porque esse senhor era bravo, disse que era bravo. Mas eu queria mostrar para minha mãe. Peguei um, fui para casa. Mostrei, ai, minha mãe até chorou, falou, e cor, eu vou ligar agora, nossa. Ela conhecia, então. Conhecia, que no Japão comia, né? Aí ela pegou semente, nesse ano, não sei que época plantou, no outro ano, nunca mais perdeu a semente. Nunca mais perdeu. Minha mãe nunca mais perdeu. Será que aquilo é remédio também, não? É bom. Diz que é bom, né, pra saúde, né? Eu acho que... A gente come muito de nigagori, eu acho que tem saúde também. A senhora tem ele plantado aí? Tem. Cortaram agora um pouco, mas ali mesmo eu vou mostrar depois. Tá bom, depois a gente vai mostrar lá embaixo. Estou tirando semente também, para não perder. Será que vende no comércio, a senhora já viu? Já. Na quitandinha, lá em São José? São José tem. São José tem. Só que eles vendem bem grosso, né? Eu gosto fininho, com semente e tudo. Mas dá para... Aí eles tiram semente... Tá. É, que tendia a ter muito. A senhora fala fininho porque é o mais novo, é isso? É o mais novo. Mais novinho, né? Mais eu gostoso, pego tudo, né? Novinho. Então, eu sei que japonês também come aquela cabaça novinha também, não come? É, eu nunca comi aquilo. A senhora nunca comeu? É. Então, vocês não comiam naquele tempo? Não comia cabaça. Cabaça não, né? Não, nunca comi. Tá, e nem aquela bucha também, né? Sabe aquela bucha de tomar banho? Quando tá novinho... Dá pra comer também. Vocês não comiam? Não, não comia. Não. Cabaça, a gente pegava o novo e tirava em rolinhos e cozinha, e deixava seco. Sabe? Campeão chama. Campeão, é isso? Então, é. Isso aí eles faziam pra, depois de seco, cozinhar. Isso comia. Ah, então comia campeão. Põe no sushi. Põe no sushi, tá. Isso comia. Mas não assim, direto. Não, direto né? Não, tá certo. É, não, tem que cozinhar, né? Tem que preparar desse tem que jeito, preparar, né? É. Então, dona Mitsuko, aí vocês saíam, voltavam pra almoçar. Almoçava. Vocês faziam alguma prece? Seu pai tinha alguma religião ou não? Meu pai não era muito religioso. Não era. Ele ia pra igreja só porque gostava de cantar. Ah, é? É.
Mas era igreja católica, não? Católica. Católica. Ele gostava de cantar, até ele me ensinou a cantar. Ah, ele ensinou a cantar? É, nossa, ele gostava de cantar. Mas na igreja era... Na igreja do Japão, isso. Ah, isso era também, no Japão. Quando tá... novo, né? Tá, mas depois no Brasil, era da igreja de brasileiro ou era só o japonês? Só tinha... japonês. Ah, só mas não tinha igreja, não tinha templo, não tinha nada. Ah, mas ia cantar no Japão, então. Não, cantava lá. Depois ele aprendeu e trouxe no Brasil. Trouxe no Brasil. Pra cantar pra gente. A senhora lembra alguma música? Ah, tem várias. Ah, a senhora tá inspirada pra cantar alguma agora? Ou tá muito cedo ainda pra cantar? Então, e o que eu ia falar mesmo? Aí meu pai era gostava de cantar minho, folclore japonês minho. Também. Minho, ah... E da janta, comida era todo um dia quase igual, só catava as coisas do mato, né, que esse que é verdura, é broto de abóbora, até aquele talinho de folha de abóbora, não tem um talo? Sei. Tirava risquinha, cozinha, comia tudo. Comia tudo. É, inhame, broto de bambu, claro, né? Quando tinha... Esse da época, né? Esse é da época, né? É, eu comia muito essas coisas. Batata doce vocês comiam também, bastante? Batata doce, sim. É. E comia aquele cará. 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 Ah. O cará, inhame é diferente, né? É. Cará a gente comia cru. Rala ele. Rala ele, põe um pouquinho de shoyu e comia. Fica uma gosma, não fica? É isso mesmo. Eu gostava. É. A gente comia na tigelinha, né, então... Tudo aprende a comer, sabe, quando criança. Não tem outra comida, não né? Não tem outra comida, aquilo lá é ótimo. E a gente consegue ver o sabor dela. Sim. Né? Descobre. É. Que legal, então. Né? Então, a senhora não vai querer cantar nenhuma música da igreja, nem o minho, né? Não, eu não sei as letras. Tem escrito no meu caderno. Tem escrito mas... lá. Tá certo. É. E na escola, quando a senhora chegou para ir para a escola... O que a senhora achou da escola? A senhora gostou? Não, eu gostei porque eu não tinha... Eu fui para a escola com 10 anos. Uhum. Aí o que aconteceu? Eu não sabia falar, né, tudo. E o professor era descendente alemão, aliado japonês, né, naquela época. Ah, mas a escola era tanto para japonês colônia, como para brasileiro. Não, mas a colônia que fez. Mas o brasileiro por aí podia frequentar. Escola, podia. Mas a aula era o quê? Era em japonês ou era não, em português? Não, era em português. Ah, era em português. Então, esse alemão... Pode deixar ele em cima da mesa ali? Pode. Tem problema, né? Aí, ele falou assim para mim. Porque eu não sabia mesmo. Aí ele botou uma... Não sei se eu contei. Um calendário com imagem... de casa, feito tijolo, né? E uma mulher dando, com lenço na cabeça, dando milho para galinha. Ele falou, faz uma descrição desse aqui. O que que eu vou contar? Casa. Né? Casa, eu sabia que era casa. Agora, tijolo, eu não sabia o tijolo. Uhum. Então, eu pus em japonês. A casa é feita... Primeiro, né? A casa é feita de... Lenga, né? Tijolo. Tijolo. E a mulher está dando milho para Niwatori, galinha. Eu não sabia que era galinha, né? E assim, aí os alunos da escola que sabiam mais português, todo mundo riu, sabe? É. Aí o professor veio assim, falou assim, Mitsu, o que é galinha? Qual que é galinha? Mostra. Eu fui lá, mostrei galinha, né? Lenga, né? É, lenga também mostrei tijolo. Aí ele explicou que era tijolo e lenga. Tudo bem. Aí ele falou assim, então agora em diante você me ensina japonês que eu ensino português. É a primeira coisa que ele... E naquela época tinha muita pulga, sabe? Pulga? É. Ah. Pulga, acho que era do rato, né? Não sei. É. Aí ele pegou um, não pegou um, mas pegou assim, faz assim... Fez assim, tec, né? Falou que. E pula, né? E fazia assim. Mostrava como é que fica. Aí, o que é isso? Eu falei, nome. E chama, pulga chama nome, né? Uhum. Ah, mas aqui chama pulga. E assim a senhora aprendeu? Assim eu fui aprendendo. Que bacana, né? É.
Agora, a senhora lembra as classes? Era tudo misturada? Tudo misturado. Era de todas as idades, né? Tinha de 17, tinha de 18. Eu era... Estava no primeiro, né? Então, por isso que o pessoal riu da senhora, porque ele já estava mais adiantado, né? Era mais velha, né? Uhum. Já tinha vindo do Brasil quando criança. Então, tudo isso... Mas tinha, gente. Uhum. Tinha três Mitsuko. Ah, tinha três Mitsuko. A mais alta, grandona, era Mitsukão. Mitsukão. Outra era Mitsuko, o professor que falou. Eu sou Mitsukinha. Mitsukinha. Você era magrinha, pequenininha, pequenininha, né? A senhora sempre foi assim, magrinha, pequenininha? É, sempre foi. Seus pais também são baixinhos, assim? É. Uhum. Minha mãe era mais forte, mas... Dona Mitsuko, então, nessa época, né? O que a senhora imaginava que ia ser sua vida? A senhora conseguia ter algum sonho, alguma ideia de uma vida diferente daquela que a senhora estava vivendo? É, quando ia para a escola não lembrava nada, não. Era aquilo, era... Eu acho que não tinha muito sonho, né? Gostava dali. A senhora gostava, estava bom aquilo. Estava boa. Porque não conhecia a cidade, não conhecia carro, não conhecia nada. Não conhecia nada disso. De vez em quando passava um avião vermelho lá em cima, sabe? A gente ficava olhando. Nem caminhão não passava, não tinha, era só carroça. Era carroça que saía com as mercadorias. É, carroça. A gente andava de carroça. Mas não vinha gente de fora, assim, comprador das coisas? Ou era vocês que levavam? Não, meu pai que levava na cooperativa lá. Que... Ah. No quilômetro 32. Quilômetro 32. Lá, esse fim do ano eu vou. A senhora vai lá? É a última que eu faço. A senhora tem saudade, então? Sim. Mas é assim, sabe? A história é muito longa, sabe? Não, mas tudo bem, a gente vai devagar. Eu não tenho pressa. Eu acho que a senhora com essa idade também acho que já aprendeu a não ter pressa, né? É. Ou a senhora tem pressa ainda de alguma coisa? Não, não tenho pressa, não. Não. A pressa eu chego mais para o fim, né? Então... É verdade. Vamos devagar agora, né? Vamos chegar no fim logo, né? Então quer dizer que a senhora estava bem lá? Tava, vocês... Qual foi o primeiro contato que a senhora teve, então, além do professor, né? Nossa. Que era alemão, com o mundo exterior, né? Aí meu pai mudou de lá, porque a ameaça de era muito perigoso. E em casa eram três meninas em cima. Ameaça por quê? Os que não acreditavam que o Japão perdeu? E também tinha aqueles... não sei se era realmente... Minha mãe ficava com medo, a gente tinha trabalhador também, né? Ah, trabalhava para vocês. Vivia descalço. E tinha medo de negros, não era bem negros, mas era morenos, né, que vinha trabalhar. Dando comida, ele trabalhava, então às vezes... Só por comida eles trabalhavam? Só por comida. E morava em qualquer lugar ali, né? Tinha medo de atacar vocês, meu mulheres, pai ficou, né, com medo, né? É. Porque minha mãe, nós três, quatro eram mulheres. Ah. E os dois pequenininhos, né? Aí meu pai falou, acho que eu vou embora daqui. Porque outras famílias tinham bastante meninos, rapazes, já grande, né? Tá. E em casa era tudo... Muito a mulher, né? Ele falou, vamos embora. Aí ele veio para Alta Paulista. Então, aí vocês saíram... Saí daquele ninho seguro, daquele, né? Seguro. É. É. Mas num caminhão, na noite de luar, em cima do caminhão, nossa, com pouca coisa, né, nós vamos... Aí, quando chegamos lá, tinha um carpinteiro, tinha uma serraria perto. É. Então, comprou madeira, fez casa de madeira. Rapidinho, né? Mas rapidinho quem? Mutirão ou seu pai pagou alguém, será? Você não lembra? Não, lá o japonês era quando... Um ajudava o outro. Um ajudava o outro. Uhum. É. E foi assim, sabe? Fizemos a casa lá, mas aí eu gostei de lá também. Falar, nossa, agora parece uma casa, né? Subir. Agora parece uma casa. Aquela de barro também. É. Era boa. Mas. Aquela casa de barro tinha banheiro dentro? Não, né? Não, banheiro era meio longe de Mas era uma casinha que vocês iam no banheiro? Uma casinha, um buraco fundo que dava medo. Dava medo? É. Buraco fundo e fedido, né? Fedido. E tinha aquela tábua que, assim, né? Tá. A gente criança, nossa, dava medo mesmo. Sim, de algum bicho parecer de lá de baixo, assim? Não, de cair, mesmo lá dentro. Ah, tá. Então, aí nessa época que usava banheiro,
A gente estudava japonês, ainda morava lá, né? Meu pai tinha a intenção de ir embora para o Japão, sabe o que que fazia? Papel, jornal. Meu pai cortava jornal japonês, tudo em pedaço, para limpar. Limpar com jornal. Com jornal. É. Então eu falava assim, desde criança estudei japonês. Essa é boa, viu? É, porque, eu não sei, no banheiro eu sempre gostava de ficar lendo alguma coisa, né? É. E a senhora lia mesmo, devia ter, né? E deixava também um papel escrito. Isso daí meu pai escreveu A, B, C, D, isso, sabe? Meu pai também queria, né, que a gente soubesse alguma coisa. Mas não era A, B, C, D em japonês, não fala assim, né? É, não fala a, mais A, I, U, E, O, né? Mas aqui ele botou isso, sabe? Aí a gente ajuntava e fazia a letra. Tá, para vocês aprenderem o alfabeto também nosso aqui. Isso também ficava no banheiro. Outra sessão de papel. Ah, outra sessão. De papel, de caderno. Interessante, assim, né? Para poder estudar, né? Se demorasse muito, já ia aproveitar o tempo para estudar, né? Mas era muito. Essas coisas eram muito engraçadas. Hoje eu acho engraçado. Aquele tempo era normal, né? Era normal. Mas então, a senhora, pelo jeito, a senhora tem muito boas memórias da sua infância, né? Apesar lembro. Da dificuldade que os seus pais devem ter passado, a senhora parece que não sentiu essa nada ruim assim mesmo, a não, não ser essa coisa nada do... Nada ruim. Nada ruim. Porque meu pai era quando trabalhava na roça pequenininha, minha mãe também trabalhava junto. Voltava, minha mãe já começava a fazer a janta. Meu pai dava banho nas três crianças. Ah. O banho era... de árvore grande que ele cavou, foi queimando, foi cavando. Uma gamela a gente chama aqui. É como que chama em japonês isso, será? Ofuro. Ofuro. Aí ele botou embaixo, fez um negócio para a água entrar quente e sair. Mas era muito bom. Que delícia. Olha só. A gente tomava banho aí. Ah. Ele tá querendo sentar no meu colo, né? Como que é o nome dele, Dona Mitsuko? O nome dele é Nyanko-chan. Nyanko-chan. Ah, olha lá. Ele quer vir aqui. Porque, como é que é o nome dele? Neko? Neko. Neko é gato, né? Neko é gato. É. Então, no Japão, o gato não fala nhan. Então, Nyanko-chan. Ah, Nyanko-chan. Ah. Não, não, não é Nyanko. E você sabe que ele vem assim perto de você porque não gosta que eu fico conversando. Ele tem ciúme? Eu acho que é. Quanto o celular também, ele vem mexer. Ah, o cachorro também faz isso. Isso, né? Quando a gente tá conversando no celular, no computador, ele fica latindo, é isso mesmo. Esse aqui fica na frente, atrapalhando. Mas ele não tá atrapalhando, não. Ele só tá falando que ele existe. Que ele existe, né, acho. Ou quer entrar no meio. Ou quer entrar no meio. Já entrou. Já entrou, Nigo-chan. Ah. Ô, Dona Mitsuko, então, vocês foram para Alta Paulista, é isso? Alta Paulista, lugar chamado... Lá era patrimônio chamado Alto Iracema. Mas pertencia a... Eu não sei se pertencia àquele município que chamava... Pacaembu virou município depois. Tá. Antes, acho que... Pegava aquela região de Junqueirópolis, tudo aquela, sabe? E a gente via Mata Virgem, não tinha um quilômetro de Mata Virgem. Mata Virgem. E todo dia tinha um caminhão de tora, cortando, levando para não sei, que trazia aqui para São Manuel, sim, São Carlos, por essa região. A senhora lembra como que eles cortavam? Era naquela serra? Não tinha motosserra ainda. Não tinha motosserra. Não era motosserra ainda, né? Ou com machado, né? Machado. Então, mas eles cortavam todo dia. Todo dia. Acho que demorou uns 5 anos, acabou essa. Acabou a mata. Era Rio Paraná. Uhum. Mas acabou mesmo. É perto do Rio Paraná, então. Era Rio bem Paraná. No oeste do estado, então. Rio Paraná era oeste, né? É. Agora, noroeste tinha aquele que chamava Rio do Peixe. Uhum. Mas até o Rio do Peixe secou, acabou com o rio. Hoje não tem mais. Hoje a senhora não vê mais o Rio do Peixe? Não, porque cortou toda a árvore. Está tudo seco. É pasto, virou pasto. Virou pasto. É. Aí nessa época, café também foi caindo, né? Que tá. O tempo de Getúlio Vargas, né? Começou a cair. Então o pessoal tinha que virar. Aí meu pai, o que, que foi fazer isso? Não sei, eu sei que ele, nós mudamos ali...
falar assim, aqui não tem como tocar a lavoura, né? Porque tinha espacinho para plantar verdura, tudo, mas ele falou assim, não, vou fazer assim. Ele comprava as coisas em Tupã. Sim. Em Tupã, acho que era município, né? Longe, maior, sabe? Né? É. Caminho. Aí tinha umas famílias que iam junto, que pagava, cada um pagava um pouco para o caminhão e ia buscar. Comprava alimento e vendia. Sabe aquela época? Revendia. Revendia. Ah, tá. É. E nessa época vinha do Ceará, aqueles camarão seco. Do Ceará? É, do Ceará. É. Ovas de tainha, um monte, desde o saco de estopa. Era uma delícia aquilo, sabe? Ova de tainha seca. Do Ceará? Do, não sei, aquela região. Sei, do Nordeste. Nordeste. Aham. E o nordestino que vinha para cá demorava não sei quantos dias, né? Sim, mas devia demorar muito. É assim, essas coisas a gente vendia. Então, mas lá onde vocês foram, vocês mudaram, também era uma cooperativa de japoneses, não? Ou já era não, diferente? Não, já era diferente. Aí já era a cidade que vocês estavam... Então tinha uma família italiana, que era minha vizinha, né? E eles plantavam verdura, por isso que eu aprendi a comer. Ali, como que chama? Verdura, rúcula, essas coisas, sabe? Eles plantavam muito rúcula, agrião do rio, né? Agrião do rio. E a dona, essa italiana, que chamava Dona Zaira, ela gostava muito de mim, sabe? Sim. Então eu acompanhava ela, era uma gordona. Aí ela tirava e mostrava pra gente, dava um pouquinho. Aí foi aprendendo a pegar, comer. E assim... Essa serraria que comprava essa madeira e vendia tudo para lá. Mas, nos meus vizinhos, todo lugar tinha aquela estora enorme, de 3, 4, 5 em cima do outro. Sei. Então, meus pais falavam, toma cuidado, que esses podem rolar. Uhum. Então, é uma época tão simples, sabe? E na serraria tinha aquela serra, né? E fogão de lenha não funcionava porque lenha não tinha mais. Como que não? Mas com tanta madeira? Não, mas da serraria já vinha limpo o mato. Ah, tá. Os cavacos então ficavam lá. Ele ficava lá. Uhum. Aí, o que que acontece? Aquela pó de serra, meu pai fez um fogão. Uhum. Fez um buraco embaixo e pôs um tronco de madeira assim nesse buraco. E a gente jogava pó e barro. Você tá tudo, deixa bem durinho, até a boca. Sei. Aí tirava essa madeira, né? Aí botava o fogo embaixo. Aí ficava, durava 2 dias isso aí. 2 dias no pó de serra? É, pode ser, porque o pó de serra era meio úmido. Então ela vinha queimando. Devagarzinho. É assim. Ó, isso aqui parece uma onça até, com a senhora pequenininha, né? Olha, uma jaguatirica, olha o tamanho. Então, jaguatirica, anta, esses bichos eu via muito. A senhora via muito lá? Até comia, né? Comia, então, isso que eu ia perguntar. Eles caçavam, então, caçava, lá? Porque a carne era só caça mesmo. Uhum. Tinha anta, tinha jaguatirica, tinha esse tipo de veado que chama do mato, né? Sei. E tinha tatu, cobra. Cobra. Tudo comia? Tudo comia. Ele comia. Olha que interessante, até, né? Cobra venenosa, meu pai sabia tirar o veneno, né? Pendurava assim, tirava a cabeça, tudo, né? E deixava pendurado sequinho, tipo defumado. Defumado. Cobra defumada, olha. E tirava pouco a pouco e a gente comia. E rã também? Vocês comiam rã? Rã, não. Isso, eu nem conhecia rã. Tinha sapo enorme lá. Tá. Mas rã mesmo nunca vi. Não comia então, né? É, não comia. Não conhecia, né? Uh-huh. Dona Mitsuko, a senhora quer dar uma paradinha, tomar uma água, ir no banheiro? Tá tudo bem? Tudo bem. É porque ele ficou em cima da senhora, a senhora ficou meio incomodada, né? Vocês escutavam rádio, Dona Mitsuko? Rádio. Rádio depois de 15, 16 anos, meu pai comprou um rádio. Rádio, mas era marca Philips. Sei. Não sei de onde ele comprou. Grande assim? Mas era bonito tudo, sabe? Sei. A gente deixava uma vitrola, aquela de manivela. Aham.
O rádio mesmo só pegava Eldorado naquela época. Rádio Eldorado? Rádio Eldorado. Mas muito baixinho e sempre chiado. Sempre chiado. Então, mas essa vitrola, por exemplo, que você escutava, que música, que disco que era? Não, disco era japonês. Tudo música japonesa. É. Porque em São Paulo já tinha naquela época música japonesa. Aí tinha alguém que vinha que trazia de lá, trazia, de lá, né? É. Tá certo. Então, vocês chegaram na cidade de Alta Paulista. Como que foi para a senhora assim, começar a falar com essas pessoas? Porque o descendente de italiano devia ter um sotaque diferente. É, não, eu não conhecia nem sotaque, para mim era tudo brasileiro. Tudo brasileiro, é. Porque naquela época, nem brasileiro a gente não estava acostumado. Sim. É. Só que quando o nordestino falava, eu não entendia nada. Aí, que tá. Fala só metade da palavra, né? Com o italiano, não. O italiano era mais aberto, mais né? Mais aberto. Tá certo, que interessante. Mas o sotaque eu não lembro, não, a diferença. Então, dona Mitsuko, agora, nessa época, assim, vocês começaram a ver mais gente. É, aí... A senhora já devia ter quantos anos? 15? 15 anos. 15 anos, mais 15 ou menos. 15 anos, mais ou menos, eu comecei. A senhora não começou a ficar interessada nos rapazes? Sabe que não, naquela época. Ainda não. Ainda não. É. Porque 15 anos eu era uma criança, nossa. Sim. Maninha, pequenininha. Mas não tinha muito, não. Sei. Agora, nessa época, eu tinha... Sonho de sair de casa e tive. Ah, a senhora teve? Teve. Como que era esse sonho? Ah, sonho de fazer a vida fora, né? Não sei como, mas... Mas a senhora tinha vontade de sair, mas não sabia fazer o quê? Não sabia ainda o que era. Só sonhar mesmo. Só sonho, era só sonho, né? Mas a senhora estudou até que ano na escola? Primária só. Só até o quarto ano primário. Naquela época, quando você... Meu pai falava assim, não... Mulher não precisa estudar muito. Ah. Mas estudava no corte e costura, fazer comida, fazer essas prendas domésticas. Educação, prenda doméstica. Isso, tá certo. É. Então, aí a senhora falou que não estava pensando em namorar ainda, né? Não, nunca pensei assim, não. Mas não tinha cinema pra gente ver as coisas do mundo lá no cinema? Não. Cinema era cinema só japonês, uma vez por mês, branco e preto. E daquela época do samurai cinema. Ah, sabe? Falando de coisas antigas ainda. Antigas. Nem falava coisas atuais. Não, porque atual também no Japão, depois da guerra, também não tinha esses filmes modernos. Ninguém usava vestido, nada. Não é como hoje. Naquela época, tudo de kimono, tudo da roça, sabe? Ah. Com avental, tudo era filme assim. Tá certo. E, filmes... essas coisas que eu assistia, sabe? E revista? Agora, diga. Revista? É. Meu pai até, ele assinava um jornal do Estado de São Paulo. Ah, chamava o Estado de São Paulo. O Estado de São Paulo. É. Aí, naquela época, o jornal demorava 24 horas para chegar em casa. E revista, meu pai assinava Manchete. Manchete. E o que que é? Cruzeiro. Cruzeiro. Isso. É. Isso eu... Mas também, como não tem nada para ler, a gente lia tudo, até a propaganda. Eu também fazia isso. Lia isso, propaganda. Por isso que na época do Cruzeiro, assim, eu li bastante. Lia bastante. A senhora sabe que eu lia até embalagem de azeite. É. Eu lia. Tudo. Bula de remédio, eu lia tudo. A gente ficava só procurando, né? É, porque não tinha muita coisa pra gente, né? Novidade. Tudo era novidade. Tudo era novidade, né? Era bem isso mesmo. Eu ia perguntar uma coisa e esqueci. Ai, meu Deus, o que que era? Sobre remédios. Vocês ficavam doentes, claro. O que vocês tomavam? A mãe, o pai procurava remédio no mato, ia na farmácia? Olha, vou dizer, vacina que a colônia, então era tifo. Tifo. Tifo e aquela que fica a marca. Varíola. Varíola. É. Esses dois eram uma vez por ano, obrigatório. Varíola era acho que uma vez por ano na vida, né? Eu acho que é uma vez na vida. É. O tifo era todo ano. Era todo ano. O resto não tinha remédio. Então, quando dava
Mal-estar na barriga. Mal-estar na barriga ou diarreia. Minha mãe pegava aquele... Hoje, aquele remedinho de folha meio cinzenta, pequenininha. Eu não sei o nome. Tem as... Amargo, amargo. Amargo, amargo. Folha cinzenta, pequenininha. É. Não tô lembrando. Não sei, alguém me falou do nome, esqueci já. Eu sei que para isso a gente usava broto de goiabeira e broto de pitangueira para o mal-estar, assim. Não, não. Não era isso. Pitanga nem goiaba em casa não tinha. Não tinha. Tá. Agora, essa... Meu celular caiu. Como é que... Vamos botar essa aqui. Folha amarga... Ah, esqueci. Fazia chá e a gente tomava. Era ruim, né? Era ruim, muito amargo, mas também curava. Curava. É, ou casca de laranja. Sim. Também, né? Não tinha muito remédio, não. Ficava bom. E dor de cabeça, por exemplo? Resfriado? A senhora lembra? Eu nunca tive, não tenho dor de cabeça. A senhora não tem? É, quando tinha gripe, minha mãe ralava gengibre, botava álcool, botava... Compressa? Compressa. Ah. Né? Só isso. Tá certo, que interessante. É. E para verme, dona Missuco, será que tinha algum remédio? É, para verme, sabe o que ele fazia? Meu pai tinha... Como é que chama aquele negócio amargo que tem no boi? É o fel do boi que eles falam. É, é aquele que é amargo. É, eles falam fel mesmo. Eu não sei, deve ser a... Como fala? Esqueci. Eu não sei se é a vesícula. Acho que é vesícula, né? Tá. Aí, ele pegava desse boi, boi ou... Porque tinha, né? Ou de porco, sei lá. Ele amarrava esse saquinho, deixava no fogão. Também ficava sequinho, durinho. Aí ele pegava, cortava um pedacinho, fazia assim e falava, come isso aí, toma isso aí. Como se fosse um comprimido. É. Isso era pra verme. Pra verme. Aí realmente o verme saía. Saía? Saía. Que interessante. É. Esse eu nunca ouvi falar. Desse. Nunca ouviu? Não, eu gostei de aprender esse. Lá tinha. Eu acho que os índios devem fazer isso, né? Pode ser. Ou senão ele ficou sabendo lá do Japão. Pode ser que ele trouxe lá do Japão, né? É, pode ser. Eu sei que o verme... Saía. A senhora via os bichinhos saindo. Ai, que medo. Ai, que medo. Não, porque né, no interior, A gente come tudo da terra. Assim, a senhora andava descalça no começo? Descalço, com calçado, não ficava o dia inteiro de meia nem nada. É. Mas no calor era descalço. No calor descalço. A primeira sandália que meu pai fazia, né? É. Pegava couro e sola de... esses pneus de caminhão, botava assim e a gente ia para a escola com isso. Uh-huh. Pneu então, de caminhão, olha. É, fazia em casa. Olha que legal. Agora, comecei a usar um sapato mesmo depois de 15 anos, né? Uhum. Que aí vinha tal de... Esqueci o nome daquele sapato com a ponta de tecido de algodão. Uhum. Alpargata. Alpargata, esse tipo, né? É. Mas é assim, bonito mesmo. Então, a senhora falou agora de se arrumar. Eu lembrei, sabão, o que vocês usavam? Sabão minha mãe fazia. Porque matava um animal, todo aquele resíduo botava num panelão grande. Eu sei que minha mãe não deixava chegar perto. Eu acho que botava aquele... Como que chama aquele? Soda. Era soda? Soda. Ela não fazia com cinza do fogão, não, né? Não. Ela comprava soda. Soda. E esse aí acho que a cooperativa fornecia também, soda, né? Aí, quando tem pouco, minha mãe botava a mamão verde, tudo quanto é coisa, para aumentar o volume do sabão. Olha só que interessante. Eu vejo assim, sabe? Aquele mandioca, tudo ele botava. Botava mandioca. Aquelas pontas. Sei, aquelas pontas que não... Botava no sabão. É, e o sabão ficava tão bom. É. E a gente tomava banho com esse sabão. Usava para tudo esse sabão. Sabão para tudo. É. Só minha mãe que tinha um sabonete, quando ia sair, para lavar o rosto. Para lavar o rosto. Que criança, ótimo. Todo mundo tomava banho de sabão mesmo. É. A senhora lembra as roupas? Quem que fazia, comprava? Minha mãe não tinha roupa para comprar. Não tinha roupa para comprar? Não, naquela época, roupa pronta mesmo, não faz muito tempo não, viu? Minha mãe, até para meus filhos, eu costurava tudo, camisa. Uh-huh. Do meu marido também com calça, costurava tudo. E era com pano de saco, daqueles panos de saco de açúcar, de farinha, ou era tecido que era comprado? Era comprado. Era comprado. É. Tecido a gente comprava... A chita era a roupa mais barata, né? Mais barata. É.
mais barata, mas era bonitinha. Uhum. É, fina, né? Estraga fácil. É. A chita, nós tínhamos a obrigação de vender a chita, porque tinha uma lojinha também, né? Quando tinha. Sim, quando mudou, né? É, o Getúlio Vargas falou assim, se a loja tem a obrigação de comprar 20% de chita aos pobres. E o preço era preço... Tabelado. Tabelado. Ah. O governo tabelava. Era mais barato e é bonito. É bonita a chita, né? Agora, eu só comprava muito isso. Lá naquela região não é tão frio, né? Vocês não tinham agasalho, então, muito... É, quase não precisa, quase não, né? Precisa, é. Né? Tinha alguma vez que vinha, em vários anos depois, vinha aquela... É, do Mato Grosso, aquele gelo, né? Ah. Mas isso era muito raro. Era raro, né? Tá então... certo. Dona Mitsuko, e daí? Depois dos 15 anos, a lojinha em Alta Paulista. É. O que, que aconteceu de diferente? Lá eu vivi até, né? Porque aí quando tinha 18 anos, eu falei, 18, acho que estava com 19 anos. Aí meu pai falou assim, porque meu pai que ia para São Paulo fazer compra, compra de né? Tudo, né? Ele falou, vai você então. Naquele época eu levava um monte de dinheiro, não tinha assalto, não tinha nada, né? Ah, então ele mandou a senhora ir para fazer as compras. Ele falou, minha irmã não quis ir, né? Mais velha. A mais velha. Não, ninguém queria ir. Então, mas eu, primeira vez, eu falei, eu vou. Eu vou. Sabe lá, eu sabia o que comprar, né? É. E fui. Mas a senhora nunca tinha ido. Foi sozinha a primeira vez? Ou a senhora já tinha ido não, com ele? Com ele uma vez. Ah, tá. É, meu pai levou para Ipiranga para conhecer lá, tanto. A Liberdade assim, também? É, Liberdade quase não existia ainda. É. Liberdade naquela época não conheci. Porque vocês iam para fazer compras mesmo, só né? Só no Mercadão. Mercadão. No Mercadão antigo, lá tinha 25 de março. Uhum. Esses judeus vendendo tecido, né? Uhum. Mas eles não enrolavam a gente, não. Não. Naquela época, todo mundo era honesto, né? Se eu esqueci alguma coisa, ele guardava quando foi lá. Ele falava, olha, você esqueceu. Esqueceu. Falei, poxa, né? Era muito honesto. Eu comprava assim, mas ele não enrolava. Hoje é perigoso, né? Você compra isso, não manda isso, manda outro. Tá. É, naquela época, nossa. Mas a senhora foi comprar e a senhora voltava com a mercadoria já? Não, despachava. Despachava depois? Despachava pelo esse caminhão, né? Ah, entendi. Tinha, que entregava inteiro. Demorava uma semana para chegar. Uma semana. Mas nem esses entregadores também não roubavam nada. Que legal. Comprei, eles despachavam para mim, eu comprava, né? Então deixava ali anotado, mandou tudo direitinho, com a nota e tudo. E hoje eu admiro, poxa, o povo mudou muito hoje, né? Qualquer lugar quer enrolar a gente, não é? É, eu não sei, porque eu não vivi na sua época, né? Mas eu tenho uma teoria que o homem sempre foi o mesmo, na verdade. Eu acho que hoje a gente fica sabendo mais das coisas ruins, porque tem televisão, tem internet, então chega mais pra gente, né? Mas eu acho que, veja na Bíblia, né? Um irmão não enganou o outro, tá, né? Tá, eu vejo é mesmo. É minha teoria. É, homem não mudou, mesmo. Mas naquela época, aquelas do 25 de março, que todo mundo, cuidado que o turco te rouba, você falava. Falava isso? Mas pra mim não, nunca aconteceu. Uh-huh. Ou eu não percebi? Não, veio tudo direitinho. É, eu pensei nisso também. A senhora não percebeu, não. Né? Na sua inocência, a senhora achava que todo mundo era bom, né? É, isso mesmo. Então. Bom, a senhora começou a conhecer o mundo sozinha. É, com 19 anos, aí outra... Meu tio e minha tia nunca, do interior também, da Alta Paulista. E nunca tinha ido para São Paulo, nem para Rio. E nem, nunca andou de avião. Uhum. Então ele falou assim, que falou que ia pagar para mim a passagem, me leva. Você sabe que eu nem conhecia Rio, fui para Congonhas, não sei como. Pegamos esse avião, que era assim, né? É, que era assim. E fui para Rio. E lá no Rio, eu andei, desci Copacabana. Peraí, com seus tios daí? É, com meu tio acompanhada, e minha tia, né? Acompanhada. É. Mas eles eram japoneses. Ah, eles eram japoneses. Eu... Então a senhora era guia deles aqui. Sem conhecer o Rio. Corcovado, Pão de Açúcar, e aquele lugar chamava Santa Teresa. Fui...
Deu uma voltinha e na volta tinha que voltar de um expresso brasileiro que tinha. O ônibus, né? Ônibus. E escuta, voltei. No Rio, vocês andaram do quê? De táxi? Não, de coisa, bondinho mesmo. Ah, tinha bonde naquele tempo. Tudo dia. Nossa, eu não sei, até hoje eu não sei como que eu conseguia fazer isso. Eu também, eu tô... Em... Então, eu não sei nem explicar. Mas a senhora levou dois japoneses que não falavam português. E pegou, era bate e volta. Bate e volta, tudo bem. E peguei e voltei. Mas peraí, vocês ficaram um dia só no Rio? É. Nem dormiram lá? Não, nem dormiram. Vocês foram de avião? De avião, conheceu. Conheceu três lugares. Aí minha tia passava mal no avião, né? Então, aí... Passava mal? É, na volta era ônibus. Era ônibus. Porque não tinha passagem, não. Uhum. E ônibus brasileiro, não sei onde que eu desci, também acho que era perto do mercado. O ônibus, nossa. Ah, é verdade, opa, tinha lá. Expresso brasileiro, o único ônibus para Rio. Não né? tinha rodoviária ainda, né? Não, acho que tinha. Cada agência tinha um lugar que saía, é isso mesmo. Então, eu acho que passou perto do Mercadão, sabe? Uh-huh. Que não sei, porque eu fiquei num pensão lá, isso eu lembro. Mas era muita coisa que eu falei, nossa, essas coisas eu não estou lembrado, não. Nem sei como eu fui. Como, né? É. Mas eu fui. Mas escuta, o que eles acharam do Brasil? A senhora deve ter tido, né, a memória da impressão que deles. Ah, meu tio assim não lembra nada, sabe? Porque ele ficou com medo de ficar no Corcovado, olhar embaixo. Ah, é? Tinha medo de altura, ele ficou assim, ó. Queria ir embora logo. Eles vieram passear no Brasil, será? Não, não. Morava lá no interior, mas era japonês mesmo. Ah, eles moravam no interior junto? Sempre morou num lugar reto, né? Interior. Ah. Aí eles não queriam mais, não. E bonde assim também, eles tinham medo, né? Não tinha porta. Não tinha porta. Ah, eu sei que... Por isso eu também não lembro mesmo como que eu consegui. Até hoje eu fico pensando. Eu acho que foi. Nesse tempo realmente era mais fácil de eu pedir acho. Informação, a né? A pé, né? É. Andava não muito. Não tinha esse movimento todo que então, tem hoje, né? É. Eu acho também. É. As avenidas eram um só, né? Então, ficava fácil. Era mais, eu acho que era mais fácil. Eu lembro que com 10 anos de idade eu andava de ônibus no centro de São Paulo. É, né? Me movimentava e tal. E os pais permitiam isso, permitiam, quer dizer que talvez era mais seguro então. Mesmo, né? Ou a gente era mais inocente, não sei. A inocência até ajuda, né? Ajuda, eu acho que inocência... A inocência ajuda, porque sempre. Não fica botando na cabeça coisas assim... Verdade, que é. Perigoso, que precisa tomar cuidado, não tira isso da cabeça, né? Uh-huh. Então eles também, às vezes, nem enrola a gente. Eu acho que tem isso. A inocência protege. É, protege. Hoje, com essa inocência, protege, mas sempre tem, né? Dois lados. É bom ficar mas um olho aberto e outro fechado, né? Aí, dona Mitsuko, agora, eu quero saber quando que a senhora se interessou pelo seu marido, né? Foi o primeiro namorado, foi o primeiro homem que a senhora conheceu, como que foi? Não, era namorado mesmo, eu de paquera só, né? Sim. Mas não era para casar, nem nada. Era só de trocar olhar. Ia no carnaval junto. Carnaval? É. Então vocês iam no carnaval? Carnaval. Como que era o carnaval? Dos italianos. Ah, dos italianos. Italiano, lá tinha que fazer uma poeira danada no barracão dele, sabe? Sei. E até meia-noite só, tinha que voltar. Meia-noite tem que estar voltando. Tocava marchinha? É mais marchinha. E aquelas músicas antigas de hoje, né? Tudo, eu tenho saudade disso. Mas aí no clube, assim, era mais todo mundo vai enfeitado. Uhum. Mas marchinha, assim, era da região das amigas dali, sabe? Dos italianos. Mas naquela época tinha esses que hoje chama caican? Já existia, não? Já, começando a existir. Começando a existir. Já tinha, sim. Aí eu quase não entrei nesse caicão, porque era todo fim de semana tinha que ir lá. E o pessoal ensinava a bordar, sei lá, não sei o quê. Falar, não quero ir, não. Não, a senhora queria outra vida. Outra vida. A senhora não queria ser uma dona de casa comum, então? É, dona de casa... Dona de casa era um sonho também, né? Ter filhos, né? Também. Mas depois, aí eu casei, né? Não, mas pera um pouquinho, dona Mitsuko, a senhora casou, mas eu quero saber como que a senhora encontrou seu marido. Encontrou pelo, como chama? Tipo, Miae.
O que, que é isso? Lá tinha um templo no interior, tinha um templo e tinha um monge que era amigo da família, né? Até eu tenho foto deles. Tinha um amigo da família e esse rapaz estava nesse templo, porque veio do Japão também, né? Não tinha amigo, não tinha família, não tinha ninguém. Então ele ficava lá e trabalhava na beneficiar café. Sei. Ele era gerente lá. Mas ele não estava lá porque ele era religioso? Não era religioso. Mas todo mundo é budista, né, no Japão, naquela época. Sei. Aí ele acho que ficou lá, porque, como fala em japonês, né? Sei. E ficou lá e eles que combinaram, né, falaram, olha, só que ele queria casar com uma japonesa mesmo, japonês que fala japonesa, né? Uhum. Aí apresentaram na primeira vez que veio. Eu não, nem fiquei sabendo, veio os tipos de padrinho falar com meu pai. Ah, isso foi tudo por fora, então. Por fora. Aí foi embora e falei, o que, que eles vieram fazer? Perguntei pro meu pai, né? Ah, eles vieram, falou que tem um rapaz assim, mas eu não quis. Aí que eu fiquei, né, assim, sabe? Eu já tinha 22 anos, 21, 22, né? Eu falei, papai, eu já tenho 22 anos. Já, minha opinião também não vale. Ele falou assim. Eu falei isso, sabe? Aí ele acho que sentiu, sabe, meu uhum. pai? Que eu não briguei. Sei. Aí ficou por isso, sabe, algum tempo. Mas o rapaz, ele achou que não tinha falado comigo. Uhum. Eu já conhecia de ele, né? De ver, né? De onde trabalha, de onde veio. Ele tinha feito faculdade no Japão. Ah, é? Todas essas coisas eu interessei, porque não era. Porque meus pais não tinham essa educação de faculdade nem Sim. nada, né, naquela época. E veio um grupo de. Também tenho foto, um grupo de 7 pessoas, uhum. chamado pelo Banco América do Sul, como administrador, porque ele fez direito à administração. Uhum. Eu falei, nossa, aqui no Brasil não tinha muita gente, né, da colônia, não tinha ninguém estudioso. A senhora se interessou porque ela era estudada. Estudado e sabia várias coisas, eu acho. É. Só que ele era mais velho, 12 anos. 12 anos mais velho? Naquela época, 12 anos era muito, né? É. Mas eu falei, não tem idade, né, para isso. Aí, na segunda vez que a coisa veio, aí meu pai falou assim, então fala com ela. Ai, que bonitinho. E aí pronto. Pronto. Mas como é que foi? Vocês ficavam sozinhos num lugar? Ou eles deixavam? Não, deixava namorar algum tempo, né? É. Mas eu ia pra casa dele, onde estava, já tinha alugado a casa, em casa, né? Assim. Eu não tinha relação nenhuma, viu? Não é como hoje, namorou já. Mas pegava na mão, assim? Sim. Dava um beijinho, tudo. Ah, tá bom. Tá certo. Então, ele, nesse tempo ele ainda estava trabalhando no templo? Estava. Não? Não. Não. O templo não, ele trabalhava, ele dormia no templo. Ah, ele só dormia lá. Trabalhava na máquina, a beneficiamento de café. Tá certo. E era gerente lá, né? E o café eles exportavam. Uhum. Mas o café do Brasil era muito ruim. Captava do chão, tava, sabe, todas essas coisas. Então foi fechando. Uhum. Era uma empresa grande. Aí ele falou, porque antes ele estava no Banco América do Sul, né? Que o Banco América do Sul chamou eles. 7 pessoas, não como imigrante, como trabalhar no Banco América do Sul, que o chefe do Banco América do Sul era o chefe da cooperativa. Sim. Japonês que eu ajudava. Uhum. Mas depois da guerra, o Japão desistiu de ajudar. Aí ele pegou todo aquele dinheiro, abriu um banco em nome dele. Ah, tá. Por isso que eu falo, o Banco América do Sul foi sugado por um senhor que é do Nagano Ken, terra do meu pai. Uhum. Chamava... Esqueci o nome dele. E não durou acho que 10 anos, né? Foi quebrando, quebrando, foi vendendo. Eu lembro desse banco. Eu lembro que tinha agência. O único banco, sabe? Japonês. Uhum. É. Mas foi assim. Ele saiu de lá e falou, não vou voltar para o banco mais. Aí ele falou, vou fazer alguma coisa. Eu quero fazer alguma coisa que eu produzo, eu faço. Não comprar e vender. Ah, isso, que legal. Isso não é meu negócio.
eu tenho vindo para o Brasil, numa terra tão grande, eu tenho que fazer alguma coisa que fique, né? Ele pensava muito nesse meio ambiente também, sabe? Eu acho que o seu filho, o Carlos, né? Ele também pegou isso, né? Meio ambiente, ele falou assim, não, tem que, né? Por isso que ele se matou. Porque ele não queria deixar... Porque tinha dívida, né? A gente tinha dívida no banco. O banco ia... E eu também era sócia, né? Então o banco ia pegar. Então ele falou assim, não. Aí ele consultou até o advogado, se eu morrer. Não, aí fica quitado. Herdeiros. Só eu ia perder minha parte. Entendi. Aí fez isso. Porque ele não queria deixar na mão de banco. Sei. São quase 20 anos que ele lutou, vai ficar de graça. Porque veio essa época do... Antes do Collor lá, no ano de 78, não sei, veio um baque assim, sabe? Como se fosse... Foi na época dos militares, né? É. Aí ele falou, não, não dá mais. E a gente pedia empréstimo, como eu estava contando, empréstimo no banco, levava a duplicata feito em casa, levava, pegava o dinheiro. O banco aceita, sabia, né? Mas aceitava, né? Porque ele queria emprestar dinheiro. Tá. Então, fazer essas coisas, sabe? E a gente não conseguiu liquidar tudo. Por isso que ele fez isso. Tá, é uma coisa tão triste, né, isso? Sim. A pessoa vem do Japão com grande sonho, conseguiu a terra, fez um sacrifício danado, nós fizemos. Ele comprava carro em consórcio, pegava, já vendia, pegava, já vendia. Tudo isso para comprar a fazenda. Para comprar a fazenda, que era ali o projeto dele. O projeto dele. Qual que era esse projeto, dona Mitsuko, na fazenda? O projeto dele é plantar árvore. Ah, é. Porque lá era só pasto, praticamente. Praticamente só pasto. É. Aí, primeira coisa, ele fez o eucalipto, né? Naquela época, o eucalipto estava... E plantou um pouco, uns 20 alqueires, sei lá. E também ficou devendo no Banco do Brasil. Aí o Banco do Brasil, logo depois que morreu, veio procurar. Eu falei assim, olha, vocês têm uma dívida de tal, tal. Aí eu falei com o Japão, sabe? O Japão, o meu cunhado assim, ajudou. Aí eu peguei e paguei. Então eu devo muito ao pessoal do Japão também, sabe? Que ajudou, né, nessa época. Já tinha ajudado, mas ajudou. Então. Mas eu não... Porque eles podiam falar, ah, agora que ele morreu, pode deixar, né? Não tinha nenhum parente, né? Mas não, eles... Eles ajudaram. Eles até prometeram vir no Brasil para ver como é que é, né? É. Mas não chegou isso, eles morreram. Então, tá certo. Mas a gente tinha só sonhos, sonhos. Grandes sonhos. Até quando ele... Eu errei a administração. Não é que errou. A época não ajudou, né? Como se fosse... Né? A época que o governo está assim, não, né? Houve uma crise, é, talvez. Uma crise mesmo. Ô, dona Mitsuko, mas então, a senhora pulou uma parte que eu gosto sempre de saber, do casamento. Como que foi a festa? Como a festa foi nesse templo mesmo. Foi no templo? É, no templo. Mas vocês fizeram um ritual especial? Sim, sim. Com roupa especial? Não, roupa não. Roupa especial não. E o ritual era o ritual budista. Ritual budista. É. Fui no templo. Hoje não existe mais esse templo. Eu fui lá, não tinha mais. Mas eu tenho as fotos, né? A senhora tem foto aí? Tenho. De tudo isso. Teve uma comida especial também nesse dia? Isso fez em casa. Fez em casa. Aí convidou o pessoal do Banco América do Sul, né? As diretorias lá, era tudo amigos, né? E convidou várias pessoas aí. Fez uma festa, mas naquela festa era, nem sei o que que era, acho que era frango assado. Frango assado. Frango assado. Tinha cerveja, refrigerante, não? A senhora lembra disso? Refrigerante não existia, né, naquele interior. Ah, é? Cerveja era cerveja morna, só que tinha de garrafa. Sei. Da Antártica, só. Da Antártica. Então a pessoa não bebia tanto, né? E o outro era cachaça, né? Era cachaça, tá certo. É. Mas refrigerante não lembro. Não lembra? Olha que interessante. No interior eu não...
Porque a primeira coisa que eu tomei foi em São Paulo. Como é que chama? Caracu? Caracu não, esse americano aí, o mais famoso. Coca-Cola. Coca-Cola. Esse americano aí, mais famoso. É a Coca-Cola. Hoje, por isso que eu não gosto muito de refrigerante. Não tenho. Mas não faz bem mesmo, não. É. A senhora tá certa então, de não tomar isso aí, não. Eu não tomo, não. É. Então, aí a senhora casou. Casou. Vocês foram morar em outra casa, que era dele. É. Ele já morava numa já casa. Alugado, mas tinha. Agora é em Pacaembu. Esse Alto Iracema era uma lugar lá, né, que meus pais moravam, mas eu fui morar ali. Uhum. Para mim aquilo era uma cidade. Já era cidade. Frente era a casa do prefeito, ah. Aqui era por casa do... Nossa, mas essa gente ostentava, viu, naquela época. É. Nossa, até falei, poxa, né? Andava lá rebolando, tudo... Sabe aquela reunião deles, naquela época? E quando tinha eleição, então, meu Deus, eles viravam louco. Virava louco. A gente não era político nenhuma, né? Então, ficava olhando, mas... Então, dona Mitsuko, mas aí, essa casa nova, né? Foi uma quebra, né? Porque a senhora trabalhava junto com seus pais, vivia com eles. É. Aí, a senhora largou de uma vez o negócio do seu pai? É, até meu pai falou assim, ó... No meu sonho é que vocês casarem, ficar tudo em casa... E eu criava os netos. Isso, é. Isso que ele falou. É. Eu falei, isso que eu não queria. A senhora não queria. Você imaginou? Eu já fui criado assim, todo junto, sem sair. Agora vai pegar os netos, vai fazer igual. A senhora queria alguma coisa nova. É, e tinha, conseguiu. Tinha que sair, né? É. Tinha que sair. O mundo tá... Pensei, né, naquela época. E aí, mas que vocês... Então a senhora foi com seu marido para um novo negócio. O que era a história dele? Nessa então, época, era o banco, não? Não, era esse do café. É beneficiamento de café. O banco já tinha sido, não? Já tinha acabado? Não, né? Não, o banco cresceu, vários bancos. Tá. Mas ele não quis voltar para o banco. Ele não quis voltar para o banco. É. Porque o banco é só cálculo, cálculo, não faço nada. Ele aí ele, por isso que ele queria criar alguma coisa queria dele. Criar alguma coisa. Por isso que ele queria terra. Então tá, então ele foi arrumando dinheiro para comprar essa terra, que hoje é a Fazenda Guirra. Fazenda Guirra. Tá certo. E esse lugar era só tinha um caminho de... Uhum. Era longe, você gastava 7 horas lá de Guarulhos, mas... 7 horas de Guarulhos para chegar aqui. Chegar aqui. De carro isso, né? Vocêzinha de ônibus? Não, não, perua. Uma perua? Gastava 7 horas. Tava uma perua daquele comum, sabe? Perua Kombi. É, Kombi. Nossa. Porque a gente tinha que trazer as coisas, né? E assim, nossa, foi... Essa época foi uma luta mesmo. Foi. Foi. Eu já... 4 filhos, né? Mas peraí, eu quero saber como que chegou o primeiro filho. A senhora teve em casa, foi no hospital, teve acompanhamento? Ah, eu fui para Adamantina. Para ter o primeiro filho? É, onde eu morava não tinha hospital, não tinha nada. Ah. Aí eu fui para... comecei a sentir mal, né? Ah, mas tudo arriscado, né? Nossa. Mas tinha parteira naquela época, né? A senhora não teve filho em casa porque a senhora não quis, né? Como que foi? Eu não conhecia ninguém, né? Não conhecia ninguém para ajudar, né? É. Então, fui para Adamantina. Adamantina. Entre a colônia japonesa, então, o povo ia para o hospital na hora de dar luz. Tem muitos que faziam parto em casa. Ah, fazia. Mãe fazia, sogra fazia, isso aqui. Sei. Mas a senhora não quis arriscar. Não quis, Aí fui para Adamantina, demorou, mas fui. Aí nasceu a Mia, né? Uh-huh. Aí, quando nasceu a Sandra, a segunda... Fizeram um Santa Casa em Pacaembu. Ah, tá. Onde eu estava. Daí o Carlos nasceu lá. É, Carlos nasceu em São Paulo. A Carlos já nasceu. Só que a Sandra não nasceu lá. A Sandra que era nasceu lá. Era a primeira neném que nascia naquele... Ah, era a inauguração. Ela foi inauguração. Olha só, que legal. Então, só que o Carlos foi registrado aqui no interior, porque ele morava lá ainda, né? Sim. Eu via na casa da minha mãe para nascer. Então, para cuidar da Mia... A senhora teve que pedir ajuda da sua mãe ou de outras pessoas? Não, eu trouxe ela para cá. Eu sei, mas assim, a senhora sabia as comidas que tinha que dar, o jeito que criava um bebê? Sim, não, eu sabia. A senhora sabia? Porque a gente viu dos irmãos, lê, mas... né? Lê as coisas do Japão. Ah. É, mesmo daqui, né? O que é bom, como é que é, quando
enrosca, faz isso, faz aquilo. Isso, é. A senhora porque, lia? É, não, a gente sabia já. É. Porque antigamente, a mulher para casar tinha que saber o negócio da, de salvar a criança, né? Não é? Como é que é isso? Para casar tinha que saber? É. Tinha que desengasgar? Estudar. Primeiros socorros, assim? Primeiros socorros. Até hoje eu tenho esse livrinho. A gente lia, né? Febre também. Fala, quando tem febre, o pessoal corre, né? No médico. Mas espera algum tempinho. Por que que está dando febre? Por quê? É. Aí, quando a febre começa a aumentar muito, eu ia. Mas sempre abaixava a gente fazer um chazinho assim, né? Para criança. Uh-huh. Esperar um pouco. Aí, um resfriadinho. Quase não fui no médico. Quase não foi. Com as crianças, a senhora está falando, né? Tá certo. Primeiro médico que eu levei foi o Carlos. Que ah, já é? Ele estava em Guarulhos já. Aí ele era pequenininho, né? Eu levei. Lá no, o médico era um japonês que ficava lá na Umbica, naquela área de militares. Ah, lá, na base aérea. Na base aérea. Ele estava fazendo residência lá. Ah. Esse médico depois virou um amigo da gente, né? Mas eu levei para ele, ele falou assim, mediu a febre e tudo. Bom, a senhora leva esse remédio, dá para ele. Se ele não ficar bem, volta de novo. Uhum. Poxa, aí eu falei, perguntei, né? Mas não, por que, assim, não deu para saber o que que tem? Ele achou ruim que eu fiz uma... Porque eu sempre faço pergunta, né? Sim. Por quê, né? É. Então, ele deu remédio, voltei, dei remédio, sim, mas aí sarou, nem voltei, nunca mais voltei por aí. Nunca mais. Porque ele respondeu desse jeito, e nem ele não sabia, por que que eu fui no médico, né? Aí eu queria saber o que que ele tinha. Ô, dona Mitsuko, mas a senhora sempre pergunta por quê, a senhora não perguntou pra mim por que que eu tô fazendo esse vídeo aqui. Ou a senhora já perguntou e já, eu já respondi, nem lembro mais. Não. Por que a senhora acha que eu estou fazendo? Então eu pergunto para a senhora. Por que a senhora acha que eu estou fazendo isso? Não. Por quê? É. Eu queria contar. Porque eu comecei a fazer escrever para fazer um livrinho. Livro não, mas uma vida que de... Porque a minha vida mudou muito, né? Desde criança até hoje. Olha o que mudou, né? Cada década é uma mudança muito grande. E daqui para frente também vai ser assim. Eu falei, poxa, eu vou escrevendo, mas escrever, todo dia escrevia. Aí minha filha, a Mia, tinha uma... Eu tenho neta, né? Que é a filha. Ela também começou a ler, eu falei, eu vou fazer livro para você. Uhum. Mas ninguém aguentou. Ele lia aquelas minuciosas coisas que escrevia e mandava. A senhora escreve em português ou japonês? Português. Em português. Aí um dia minha letra está com preguiça, outro dia está... Então a neta não aguentou ler. É muita coisa, muita será? Coisa, muita né? Muita coisa. É. Aí, o que aconteceu? Aí a minha apresentou um jornalista, uhum. que ela aceitou. Falou, não, manda para mim. Mas aí, nessa época, foi ano retrasado. Pandemia. Era a vida ganhou neném. Ah. Aí eu ligava para ela, hoje eu tenho tal, tal, tal. Aí ela falou, ai, que eu tô com um bebê. Larguei. Falei, não dá. É. Aí, mas a senhora ia dar entrevista com voz pra ela fazer o não, livro? Não, mandar o papel. Mandar o papel, mandar o papel. Que ela ia fazer um livrinho pra mim, né? Uhum. Tá certo. É. Aí quando fiz essa entrevista com você lá... Eu acendeu falei, uma luz, né? Acendeu a luz. É. E eu falei, essa pessoa sabe catar as coisas que ele interessa, não é? Sabe porque catar. Isso é importante, né? Com certeza. Porque uma hora eu estou falando uma coisa, mas da outra eu estou pulando. Mas você já sabe o que perguntar. Uhum. Eu falei, não é eu que vou falar, é ele que vai perguntar. Eu não gostei, gostei, dona Mitsuko. Então, já que nós estamos falando disso... Se a senhora lembrar alguma coisa que a senhora escreveu e eu não perguntei, a senhora pode falar, né? Porque deve ter muitas coisas. Eu não vou saber perguntar tudo, né? É, essas coisas que eu até escrevi até desde criança, até isso, sabe? Uh-huh. Até a época de criança mesmo, fui falando. Depois eu parei. Entrou pandemia, né? Ficou difícil. Eu também fiquei com preguiça, sabe? Escrevi. Comprei um caderno dessa grossura pra escrever. Mas... Quem que ia catar ali, né, as coisas pra... Então, mas esse caderno existe ainda, né? Ele tá aí, né? Mas eu tenho uma coisa comigo, assim, se eu faço alguma coisa e eu não vejo o resultado,
parece que desanima um pouco, né? A não ser que a senhora esteja fazendo, imaginando que depois que a senhora não estiver mais aqui, alguém vai fazer, então, né? Então, isso que eu quero. Ah, a senhora quer isso, é. Isso que eu quero. Porque minhas netas, meus filhos, mesmo os filhos, né? Eu nunca consigo falar essas coisas. Nunca. Ah, isso é do passado, né? Assim, sabe? A família geralmente não se interessa não muito. Interessa, é, não é interessa, é verdade. Como foi criado, falou antes. Para eles é sempre para frente, sempre o futuro vale mais do que o passado, né? Uhum. E para mim o passado é base, não uhum. é? Com certeza. Então, eu começo a contar as coisas da base e eles falam, ah, mãe, é que você viveu muito, por isso que... viveu muito? Então, eu acho que a vida deles também tem outra vida, né? Não vou mandar mudar. Tá certo. Né? Então, se eles preferem aquele caminho... Agora, eu quero fazer esse negócio aí, para deixar, tipo, livro, editar. Um livrinho pequeno, para ler. Algum dia um neto, um bisneto, que gosta de ler, vai ler. Porque eu vou fazer um tipo de biblioteca aqui. Eu tenho armário do meu marido lá, que tem um século. Vou trazer aqui e guardar as fotos, mais ou menos, né? Uhum. Aí... Entendi. Eu não posso... Não, eu também, até quando, não sei, né? Não dá pra ficar conversando. As netas vêm aí, ah, eu quero passear. É, né? Vai falar de outras coisas, outras né? Outras coisas modernas, né? Pra elas. Então, eu tenho que deixar escrito, né? Então eu vou fazer uma... Vou lançar uma proposta aí. A senhora tem esse caderno? Tem. Tá com a senhora? Talvez alguém que assista esse vídeo se interesse, né? Não sei, eu nunca sei. Me veio a ideia agora. Então, aí ele vai entrar em contato comigo e aí eu encaminho para a senhora. Talvez seja alguma pessoa que se interesse para contar a história de uma filha de imigrantes japoneses que chegaram aqui no começo do século passado, não foi? Que data que eles chegaram aqui? 1900 e pouco deve ter sido. Meu pai era de 1909, nascimento. Ah, tá. Então, ele tinha quantos que diz? 18 anos, sei lá. Eu sei que... Antes da guerra. Uhum. Foi antes da Segunda Guerra, né? Que ele veio, né? Então tem essa proposta. Quem sabe, né? Alguém. Então, essa última vez também veio muita de... Até do Japão, sabe? Veio, mas eu também falar, não quero responder tudo. Fiquei quieto. Como assim veio até do Japão? O que veio? Por causa do vídeo? É, daquele. Ah, é? É, falar... Que foi trabalhar para lá, tá lá, né? Fala, ah, sim. Ai, eu queria tanto conversar com você, porque minha mãe fazia isso, já morreu, não aprendi nada. Tá certo. Sabe? Essas... E aqui do interior também. Mas como é que eles entram em contato com a senhora? Pelos comentários? Porque não deixamos o seu telefone, né? Como que eles não, acham? Não, mas vem no WhatsApp. Ah, é? É. No seu WhatsApp? Como que eles acham o seu WhatsApp? Eu nem sei se eu tenho o seu WhatsApp. Não, eu sei que... Acho que eles acham, né? Não sei, acho que o Carlos que deu, talvez. Não. Ou alguma filha sua. Não, mas no WhatsApp não veio o que você falou, eu falei? Não, ali vem, tem o vídeo e dentro do vídeo tem os comentários. Acho então, que talvez é esses comentários esse que a senhora está falando. É, ah, tá. A senhora lê eles, então, de vez em quando? Não, de vez em quando eu leio. Ah, tá mas certo. Eu também, sabe, não tenho muita paciência, sabe? Sei. Ler, pensar... Aí foi isso. Então, dona Mitsuko, eu acho que a gente, hoje nós já conversamos bastante. Me veio uma ideia. Quando a senhora falou que gente do Japão, né, comentou que queria aprender coisas com a senhora, talvez eles estavam falando de comida, é isso? É, de comida. Então, vamos fazer da uma próxima vez? A senhora ensina a fazer uma comida, contando como que a senhora aprendeu? Pode ser? Eu acho que pode. No meu caso... É. A única coisa que eu aprendi da minha mãe foi saquê. A senhora sabe fazer muito mais coisa que a senhora me deu agora, de presente. Depois que eu casei, quando eu casei, eu falei assim, ah, eu não quero ficar fazendo comida, não sei o quê, eu fiquei falando. Mas aí quando eu casei, o japonês, né, meu marido, aí ele falou, nossa, ele era o gerência do banco também, né? Uhum. Ele se reunia em São Paulo e jantava lá. Aí ele voltava e falava, hoje eu comi um negócio, né? Eu não sabia que São Paulo tinha sushi, tinha essas coisas. Não sabia mesmo. Aí um dia eu falei, eu vou levar você.
E ele levava para comer, para eu aprender. Para aprender. Aí tem coisas que eu perguntava para o chefe lá, né? E ele me ensinava. O chefe da cozinha? É. Que legal. Aí tinha coisas, eu aprendi a fazer várias coisas com eles. E comendo, eu experimentando, eu falava, isso aqui, isso aqui. Eu comecei a pegar esse tipo de aroma, assim, sabe? Uhum. Aí eu falei, nossa, que interessante, coisa que eu não conhecia isso quando soltei. Então a senhora aprendeu muita coisa também em São Paulo? Em São Paulo. Em São Paulo. É. Comendo, né? Comendo, sim. É. Até que o meu neto tá lá, né, agora. Você viu, né, o filho do Leonardo? Não, não tô sabendo. Não? O Léo não conta as coisas. O filho dele vai abrir um izakaya. Lá no Japão? Não, aqui. Ah, mas, aqui. Mas aqui ele tá num restaurante melhor do Brasil. Ah, sim, não. Isso eu tô sabendo. Então, isso eu tô sabendo, né? Porque ele ia abrir em João Pessoa, né? Mas é, aí... não, João Pessoa, né? Eu acho que em São Paulo combina mais. É, combina. É. Ou aqui, não é todo dia, né? Mas... Ah. Então... Vamos explicar para o povo o que é um izakaya. Ah, que é muito achado. Izakaya é onde... Izakaya onde estar no izakaya. Izakaya e de estar. Uhum. Letra, né? Uhum. Izakaya é casa de sake. Casa de sake. Então, casa de sake... Mas é um bar, então, né? É, pode tipo dizer buteco, que é um bar. Boteco. É. Boteco. Mas aí... Oh, comida é coisa simples, mas pouquinho cada coisa, mas tudo muito saboroso. Uhum. Da época. Não vem de monte para encher. Sei. Só quem quer curtir mesmo o aroma, a textura de cada coisa, uhum, vai comer. Isso eu acho interessante, sabe? Muito legal. Parte, não é? A senhora já foi no izakaya, então? Já. Lá em São Paulo? São Paulo. É. Eu acho bom. Nossa. E o que, que a senhora gosta de comer no izakaya? É come o que tem ou a gente pede? Como que é? Não, eles têm a lista deles. Tem a lista tudo, lá. Tudo, tudo. Mas é muito simples e muito saboroso. Uh-huh. Eles não... Eles, a forma deles é não quebrar a textura de uma coisa. Ah. Por exemplo, se brócolis. O pessoal cozinha muito, muito, né? Muito, é. Tem que estar verde. Tá. E não tirar o aroma de cada coisa. Ah. Né? E depois, dentro dele, tem um sabor que veio do outro. Cada coisa tem o seu sabor. Que interessante. É, esses cinco itens. E olhar com olhos, que é bonito. Tá, tem que ser bonito também. Bonito. E tem que combinar. Com isso, vai combinar isso, isso, isso. Tudo isso, tem que ter assim, noção das coisas para comer. Tá. Não é para qualquer um. Então é quase, né, uma filosofia, né? É, eu acho como que cozinhar. Então, é uma arte. Arte de comer. Arte de comer. Arte de cozinhar, cozinhar e de comer. Isso que eu quero que meu neto desenvolva. Ele está interessado. Ele está aprendendo, então. Tá. Nossa, às vezes ele faz bem aqui, quer fazer. É. Nossa, ah, que legal. Os primeiros izakaya que abriu, você vai comer lá, viu? Com certeza. Não. Não vou esquecer de você. Esse nome eu já fico imaginando coisas, então, né? No izakaya tem música também, será? Fundo, né? Fundo musical. Música bem suave no fundo. Bem suave, quase você não percebe. Quase. Ah, assim que eu gosto. É, assim que eu gosto. Que não também atrapalha a conversa. Nossa, outro dia eu fui num churrasqueiro lá, meu Deus do céu, tive que sair de lá. Não ouvi nada, nem comendo. A gente tem que, né? Fundo musical antigo é muito bom. Aham, uh-huh, que chamisém, legal. Chamisém, de vez em chamisém, quando. Eu gosto muito do chamisém. É muito bom escutar. Uma flauta. Você quer ir almoçar uma vez onde meu neto trabalha? A gente podia ir em São Paulo? São Paulo. Meu Deus, uma proposta irrecusável. A gente... Porque eu, vamos lá? Eu fui uma vez só, né? Eu quero. Eu quero Mas ir. Mas eu vou, sabe? Só se for com a senhora. Eu quero ir. É. Eu tinha até falado com a Sandra, falar, eu queria levar ele, que ele vai conseguir ver as coisas, né? Porque não é qualquer pessoa, não convido qualquer pessoa que gosta de churrascaria, não sei o quê, não adianta, porque não sabe comer. Fala, ah, isso aqui é muito doce, ah, isso aqui é azul, uh-huh, isso aqui... Não, eu estou pronto para coisas novas. Não, então. Eu estou muito aberto. Nossa, eles fizeram cada um para a gente, sabe? Então a senhora já foi lá? Já, fui uma vez. Uma vez lá. É. Que então, bairro que é lá? É, Paulista, né? Lá perto da Avenida Paulista, lá. É fácil de chegar de metrô ou de... Você tá pensando... Bom, vamos de carro, não, né? Aí, vamos de carro. Aí, meu filho, eu vou levar ele também. Eu tô combinando com a Sandra que eu quero ir comer mais uma vez lá. Tá bom. Né? Então a gente vai. Você vai, né? Vou. Vamos combinar.
Vamos esperar passar essa chuvarada louca, porque tá ruim de viajar agora, né? Tá ruim. Com a chuva, né? E São Paulo também tá com chuva, então, né? Então, inunda lá volta, também, né? Vai ser bate e volta? É, bate e volta ou fica na casa da minha filha? Na casa de alguém lá, né? Eu também tenho casa de irmã lá. Ah, tem? Tem, minha irmã então mora em São Paulo. Né? Tá fácil, né? Ah, é? Tá tranquilo. Que lugar de São Paulo? Ela mora na Lapa. Ah, Lapa. É. Oeste, né? Diga. É isso, Zona Oeste lá. Então, dona Mitsuko, então eu acho que a gente podia encerrar esse vídeo hoje, né? E aí eu quero agradecer muito a senhora, devia ter agradecido no começo, de se disponibilizar para contar a sua vida, né? Porque se está sendo bom para a senhora, para mim está sendo muito bom. E eu espero que quem está assistindo também vai gostar. Aliás, não, eu tenho certeza que o povo vai gostar. Então, aí pode continuar depois, pode, né? Pode, então, com certeza. Vou fazer isso. Aí o Léo me dá um toque e a gente combina. Sim. Deu certinho, porque hoje eu vou para Minas. Ah, eu já era para ter saído. Mas eu falei assim, não, se ela me chamou, eu vou lá, porque é muito importante. Eu não posso perder essa oportunidade. Obrigada. Né? É sim, a senhora é prioridade. E aí eu só peço que a senhora mostre as fotografias que a senhora falou, que tem do seu casamento, né? Tem algumas fotos. Mas não precisa ser hoje, né? Eu deixo separado. Ah, a senhora vai separar? O meu irmão é casa do meu pai. Eu sempre o filho o mais velho que toma conta, né? Meus pais morreram. Ah, é? Aí meu irmão não interessou muito. Aí o meu neto, que é desse pai dele, encheu dentro da sacola, tia. E deu pra senhora? Eu não quero mais essas fotos, pode queimar. Queimando, foi ver, precisa ver. Nossa. Da época que eles vieram do Brasil. Época daquela foto que eu falei. Nossa. Não posso jogar. Então, dos pais do seu pai que mandaram com a flanelinha na mão, então, tá tudo lá. Nossa, tá tudo lá. A senhora vai separar, então? Não, eu tô separando. Tá separando. É. E essas fotos também, depois que ficar pronta, aí eu vou ter o armário que só vou pôr fotos. Tá. Essas coisas escritas, né? Oh, é muito importante, é importante. Isso, é. Eu acho que é. Então eu quero fazer isso, sabe? Tá certo. Então, mas eu quero ver o Goiá, então. Goiá tá aqui. O Goiá tá fácil, né? É, tá fácil, mas não sei se... Deixa eu mostrar. Não, mas eu posso botar uma imagem. Eu acho uma imagem de Goiá. É, Goiá... Na internet. É o vizinho arrumou aí. Teve ah, então ele cortar. Cortou um pedaço, tá certo. Deixa eu ver se dá pra ver daqui. Será que dá pra ver daqui? Eu sei que madurou vários, né? Esse que tá subindo, não tem a folha? Parece maconha. Parece maconha? Não tá subindo? Ah, aquilo é Goiá? É, esse é Goiá. Será que não tem nenhum Goiá pendurado por aí? Mas depois eu já vi. Eu já vi. Lá no fundo tem um madurinho que tá, eu tiro o semente. Ah, eu tô vendo. Posso descer lá, então? Eu vou descer e vou filmar ele. Tá vendo? Tô vendo o amarelinho, tô vendo. Eu não vou descer, tá? Não, gente? Mas eu desço. Cuidado dessa escadinha, viu? Mas pode deixar. Ô, dona Mitsuko, a senhora que cuida de todas essas plantas? Ninguém ajuda a senhora? O Léo não ajuda? O Léo passa a máquina. Ah. Mas aqui dentro não tem como ele ajudar. É? Sabe por quê? Você não corta tudo. Ele não sabe as plantas que não pode cortar, né? Aqui tem aquela que você me deu, já tá no vaso, já pegou bem. Qual que eu te dei? A Aura Pronobis? Será não? Não, a Aura Pronobis eu tenho. Ah, eu acho que foi aqui, o açafrão. Isso. O açafrão. Aqui. Esse é a Aura Pronobis. Isso tá é certo. Aquele que dá aquela folha que tem listinha. Que tem listinha. Ah, eu já sei qual é. Cheio de batatinha, né? É. Como é que come aquilo, sabe? Aquilo ali pode comer como se fosse o miogá ou como se fosse o gengibre. Pode. Crua. Pode comer crua, pode fazer conserva. Ah, é? Tá, é. Ah, conserva. Eu esqueci o nome agora. Ah. Depois eu vou ver se eu lembro pra colocar aqui. De ano passado, o primeiro que você me deu, eu plantei. Aí quando eu arranquei, tava cheio de bolinha. É, então. Aí plantei tudo. Então, essas bolinhas são parentes do gengibre e do miogá. Ah, A senhora pode usar como se fosse. Poxa, eu vou fazer. É. Agora, senhora, ainda não, né? Eu plantei até no vaso. Eu acho que agora é uma época boa, sabe por quê? Porque ele tá molinho. Porque o gengibre e o miogá não é molinho nessa época agora? Sim, de novo, né? Porque a folha tá tão bonita, eu não posso perder, sabe? É. Né? É, porque dá para usar ele para fazer chá. Ele é bom pro estômago. Ah, é? É, quando a pessoa tá com o estômago ruim, aquele negócio de, como fala, é azia, né? Aí pode usar. Que bom. Eu vou descer lá, então. Tá bom.
Cuida aí para descer, tá? O dona Mitsuko, então, muito obrigado. Enquanto isso, eu vou pegando o meu saquezinho para você. Tá bom. Só que cuida a escada, viu? Eu tenho muito medo. Não, mas só pode deixar aqui. Eu nunca caí. Nunca. E faz muitos anos que eu filmo, viu? Eu tô com medo de... Não. Vamos lá filmar o Goiá no dona Mitsuko. Realmente, essa escada aqui é perigosa, gente. Porque ela é lisa, madeira lisa, madeira molhada. Olha as plantinhas, que delícia, gente. Um dia a gente tinha que descer aqui, ela mostrar. Olha essas pimentas aqui. Essa aqui é o shiso, que faz um tempero delicioso com shiso. E agora eu vou mostrar pra vocês o Goiá. Onde é que ele tá? Acho que ele tá do outro lado. Ele parece uma planta de outro planeta, do planeta Marte. De tão diferente que ela é. Vamos subir lá? Vamos voltar lá? Que ela vai me preparar uma maçaque pra eu tomar agora. Olha as pimentas, mais pimenta aqui, que linda. Era bom coar, mas... Mas a senhora vai me dar isso aí pra eu tomar agora? Tomar agora ou quer levar? Ah, eu não sei se eu vou levar, sabe por quê? Ah, tá. Eu vou tomar um pouquinho agora, porque agora eu vou indo pra Minas, eu vou ficar, vou passar uns 5 dias. Tá indo pra lá? Tô. Ah, é? Eu vou passar uns 5 dias lá. Nossa. Eu vou tomar, só pra degustar. Eu vou tomar 2 lados, qual que é o melhor, tá? Se ela tomava quando criança, tomou como adulto e tá tomando como idosa também, né? Sempre. Eu sempre tomava na minha mãe, mas ela morreu, né? Aí custei pra conseguir. Tá bom. Pra mim tá bom. Chega. Posso tomar? Não vai ficar bêbado, não? Arigato. Ah, como faz? Itadakimasu, né? Itadakimasu é um agradecimento à natureza. Que coisa boa. E só com arroz que a gente faz, né? A senhora faz com arroz com casca. Não. Mas o que é essa casquinha aqui também, nome? Não, esse aqui é Koji. Koji é, como chama? Levedura? É. Eu começo a fazer, ela brota. Ela brota. Como isso aqui é gostoso, dona Mitsuko. É. Muito bom. Esse aqui tá um pouco mais forte. Esse tá mais forte? É, quer experimentar? Não, não posso, eu tô guiando. Mas isso aqui não dá pra ficar bêbado. Vai ficar um pouco vermelhinho, mas... Vai ficar mais corado só, né? Coradinho. Deixa eu colocar aqui na cor. Nossa. Todo dia que você vier, eu vou... Tá bom. Quer que eu coloque de volta na geladeira? Eu vou dar um jeito, vou colocar. A senhora vai dar um jeito? Vou dar um jeito. Olha lá, hein? Não, eu queria deixar fora pra ver se... Mas o Léo tá aí? Porque é pesado isso. Cadê a outra tampa? Sumiu? Tá aqui, ó. Tá aqui com o papelzinho. Tá aqui pra senhora colocar. Ô, dona Mitsuko, eu preciso dar um abraço na senhora, que eu nem dei um abraço. Quando a gente chegou, a gente nem deu um abraço. É o passarinho aí. O passarinho. Ah, o que ele tá fazendo aí? Olha que bonito. Que lindo. Olha. Ai, que lindo. Olha, que legal. Olha só. Ele vem pra nós agora. É mesmo. Especialmente pra nós. Eu gosto mesmo é o passarinho... Plantas e comer. E comer. Comer coisa assim.
Não é coisa cara, mas é coisa linda. Né? Especiais, né? Especiais. Dona Mitsuko, então, eu preciso dar um abraço na senhora. Obrigado. Muito obrigado, obrigado, viu? Obrigado mesmo, viu? A senhora, assim, me esquenta o coração. Tudo que a senhora fala e o jeito que a senhora é, o jeito que a senhora vive, que sirva de exemplo para muita gente. Nossa, eu acho que eu sou uma pessoa muito feliz, sabe? Não tem como explicar. Por que que é feliz? Você tem... O pessoal acha que tem que ter muita coisa. Eu não sou mais nada. É só amizade, né? Sempre. Eu acho que a senhora gosta de o que a senhora faz. É, lógico, a senhora gosta de coisa nova. Isso mantém a gente vivo. Tá bom. É a vida, né? Obrigado, obrigado. Muito obrigada.